Bom dia, caros crypto lovers, crypto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Hoje sem introdução, né? Sem introdução. Ela simplesmente parou de funcionar aqui. Eu não sei nem como vai ficar. Olha, só travou o meu. Agora, acabou de travar, tava tudo funcionando. Vamos ver se eu consigo carregar de novo aqui o lance do Stream Deck. Eu não consegui pôr, não parou. Simplesmente falou assim: não vou mais funcionar. Agora vai, hein? Voltou, voltou, voltou. Estamos operacionais, estamos operacionais. Então agora sim, bom dia em definitivo, galera. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Rebelião das IA, né? Nossa, cara, rebelião das IA. A gente estava vendo aqui várias rebeliões de IA, né? Canhoto Felipe, obrigado pelo follow, tamo junto. Galera que chegou logo cedo no chat, hein? Edilson, II, YY, bom dia. Thiago BTT já tá por aí também. Doutora Anne Morales. Welber, Rodrigo RCM, Crypto Ninja School. Thales Andrade, bom dia. Túlio tá, ó, vendo caso, oportunidade única. Tá vendo? Eu sei o que você quer fazer, né? Eu sei o que você quer fazer. Você quer vender casa, quer comprar outras coisas, né? Eu tô ligado, eu tô ligado. Naki, bom dia. Kindemonha, bom dia. Galera, eu tenho a lhes dizer que agora é oficial. Agora é oficial. Sou influencer. Sou influencer, sou influencer. Vocês lembram que eu tava esperando? Sou influencer. É oficial, é oficial. Ganhou hater, é influencer. Vocês lembram? Eu tava querendo, cara. Falei, nossa, eu quero um hater, cara. Só influencer tem hater. Eu só vou virar hater o dia que eu ganhar. Aliás, eu só vou virar influencer o dia que eu ganhar um hater, né? Nossa, cara. Mas foi assim, foi histórico, foi histórico. História é a seguinte, que dancinha que nada. Fiz um post ontem falando da Celsius Network, que os caras tinham suspendidos os saques, né? E a gente sabe que quando o mercado cracha, mano, leva tudo pro buraco, né? Tudo que é projeto, que tá trabalhando alavancado, usou as cripto dos clientes para outras coisas, tal, não consegue pagar. Não consegue pagar. E a primeira coisa que o cara faz é bloquear saque, bloquear um monte de coisa, né? Aí eu fiz um post, infeliz, infeliz. Eu peguei e falei assim, ó, coisa, mas é infeliz porque assim, eu não tinha conhecimento. Não tenho, vocês sabem, eu sempre falo aqui, eu não sou investidor, eu não sou, putz, muito menos especialista em investimento profissional, tal, né? André Ferraz, bom dia, meu caro. É tu mesmo, André Ferraz? Você é o cara que eu tô pensando que é, André Ferraz? Porque se for, meu amigo, tô com muita saudade de você, cara. Se for, eu tô com muita saudade. Eu e a Miriam. Eu e a Miriam. Né? É isso aí, mano! Tamo junto! Bora, bora, André! Espero que seja tudo bem, cara. Faz uma cara que a gente não se fala. Né? Não, pô, paraquedismo, meu. Putz, uma cara. Que saudade, que saudade. Ó, a misinha zero aí é a Miriam, viu, André? É a Miriam. Cara, muito legal você por aqui. Aí, continuando a saga de ontem, né? Aí eu fiz o post e mandei lá. Cara, coisa que é do nosso mercado, assim, o mercado do cripto tá caindo, tá tudo vermelho, tá todo mundo chorando. Então a gente fala que é bear. E tá subindo, tá bull, assim, eu não faço análise de longo prazo para estabelecer a partir do momento que a gente entrou em bear market, que a gente entrou em bull run, bull market. Cara, vocês sabem, eu não faço isso, né? É sentimento de mercado mesmo. O mercado inteiro tá chorando, tá todo mundo, ah, tá aberto, tá vendendo e tal. E aí fiz um post infeliz falando assim, ó, bear market é implacável. E pus o post da Celsius Network, que era a minha intenção falar da Celsius Network. Que, cara, os caras pararam de pagar. Pararam, suspenderam os saques. E o grande problema da Celsius Network, que a gente viu aqui na live ontem,
É que os caras tinham grandes investimentos lá na rede do Ethereum 2. Só que o que os caras fizeram? Para poder investir na rede do Ethereum 2, eles pegaram os etherzinhos dos usuários deles. Pegaram os ethers. Aí eles pegaram e colocaram lá na tal da Beacon Chain. Alocaram lá no Proof of Stake, lá, que é 32 ethers por nó, né? Para você poder fazer o stake e tal. E a gente sabe que aqueles ethers que estão lá, não dá para mexer. Ou seja, só quando, se e quando o Ethereum virar Proof of Stake, eles vão fazer um outro fork para poder devolver esses ethers. Aí o que o pessoal lá da Lido fez? O Elber, obrigado, Elber. Olá, André. O Elber acaba de te presentear aí com um sub-gift. Obrigado, Elber, obrigado. Olha lá. Tem aves de venda, 288 gifts subs em deixando. Olha lá, o André agora ganhou uma medalhinha do Bitcoin aí na frente do Nick, cara. Uma medalhinha do Bitcoin aí na frente do Nick. Bem-vindo, você se torna membro do bloco. E membros do bloco mineram bloquitos mais rapidamente. Não tomam AD, não toma propaganda. Pode participar da DAO, que ajuda a definir os rumos aqui do nosso programa. Pode participar dos sorteios exclusivos para os inscritos. Tem uma porrada de benefício aí, ó. Legal. Aí, voltando lá para a treta da Celsius, que isso vale a pena ressaltar, porque a treta é feia da Celsius Network e pode derrubar ainda mais um mercado que está sangrando, né? Aí, então, eles pegaram os ethers dos clientes, alocaram lá naquela rede que não dá para sacar, não dá para tirar. Tá preso lá. Entregaram pros caras de volta, pegaram de volta o tal do Ether Stake, Stake de Ether, que é o Ether lá da Lido, que representa o Ether que tá lá. E pegaram esse monte de Stake de Ether, sabe o que fizeram? Foram botar lá na AVE para ganhar juros, né? Ter receita em cima dos tokens. Cara, olha só a treta. Pegaram os tokens, pegaram o Ether dos clientes, travaram numa rede que não dá para sacar, não dá para sacar. Aí receberam em troca um outro token sintético que representa o Ether, não tem lastro, não é algorítmico, nada, tipo, espera-se que seja um para um. Não tem nada que garanta que vai ser um para um. Aí pegaram esses Ethers e meteram numa outra rede, na AVE. Foram lá por na AVE. Aí o que aconteceu? Os caras também tinham um investimento monstruoso em Terra Luna, que a gente viu aí quase um mês atrás. Derreteu, virou pó, né? Aí com o Bear Market, os usuários resolveram começar a sacar os valores que tinham na Celsius Network. E aí, quando eles começaram a sacar, cadê os Ether para entregar para os caras? O Ether dos usuários está preso lá na rede do Ethereum, na Beacon Chain. O Ether Staked, que é aquele Ether sintético de mentirinha ali vinculado, né? Espera-se que sejam para um. O que eles pegaram? Puseram em outra rede, puseram lá na AVE. E aí tá a treta, porque pode ser que os caras estejam com uma crise de liquidez monstruosa. O que os caras fizeram? Pararam o saque, né? E aí o grande receio, a gente viu aqui, né? Se o stake de Ether começa a cair muito e despegar, cara, vai trazer pro buraco um monte de gente, um monte de projeto, um monte de coisa. E isso é pegar o dinheiro dos caras e devolverem dinheiro de banco imobiliário. Pior, Dani, não devolveram. Pegaram o que teoricamente devolveria e puseram em outra rede. Então, olha só a zona. E aí, a galera começa a sacar, não tem o dinheiro para devolver para a galera, e parar os saques. A questão é, uma coisa eles estarem solventes, talvez os valores existam, existe uma possibilidade, se eles não fizeram apostas com dinheiro de cliente, os valores existem. Eles só estão ilíquidos, eles não conseguem devolver o valor, né? Mas até aí, neste momento em que o mercado sangra, cara, pode derrubar o stake de Ether. E aí, meu amigo,
vai trazer o mercado inteiro para a Shon. Então, o que, que eu fiz ontem? O intuito do meu post era falar do problema da Celsius Network. E aí, depois, continuar complementando o desenrolar da coisa, de qual a extensão desse tamanho desse problema. Eu vou falar disso mais já já. Fiz o post e tive a infelicidade de colocar o bear market implacável. Bom, algumas almas, umas boas almas caridosas, né? Pegaram esse texto, o bear market implacável, e foram lá nas redes da Convex falar que eu joguei a toalha. Juro pra vocês. Foi lá falar que eu joguei a toalha. E que eu tinha um posicionamento diferente do posicionamento da empresa. Aí eu... Peraí, mano. Né, obviamente, o pessoal da Convex entrou em contato comigo, falou, o que tá acontecendo? Então, eu falei, nada, uai. Eu fiz um post lá, tô falando do mercado. Não, porque aí vieram me explicar. Os caras falaram lá que eu capitulei. Cara, eu tive que pedir explicação pra Tatá, falar, cara, me desculpa, assim, eu não sei o que é capitular. Pra mim, capitular é colocar capítulo num texto. Sei lá, né? Ela falou, não, capitular significa que você jogou a toalha, que desistiu e tal. Aí continuaram falando que eu tô desalinhado com o que a Convex fala. E eu, cara, eu tô falando aqui, cara, o mercado tá sangrando. Cara, é oportunidade pra comprar Bitcoin, acumular Satoshi. Eu tô falando isso toda live, eu falo isso direto. Mas não, os caras foram lá, fizeram mó caos e pediram explicação, nota, não sei o quê. Por isso que eu falei, virei influencer depois dessa. Ô, isso só acontece com influencer, cara. Ô, isso não acontece com... só acontece com influencer. Então agora, oficialmente, eu sou influencer. Eu sou influencer. Capitular, então, Tuco. Capitular parece que é jogar toalha. Cara, os caras... Eu joguei a toalha. Os caras tão malucos. Aí, que eu fiz? Cara, eu apaguei o tweet e fiz uma nota. Porque eu odeio apagar tweet, tá? Eu odeio apagar tweet, odeio. Assim, eu não... Vocês podem ver que eu tenho uma coleção de, sei lá, 30, 35 mil tweets na história aí, né? Desde 2009. Eu não apago tweet. Mas, se por algum motivo, pra apagar algum fogaréu, sei lá, eu fui lá e apaguei, né? Fui lá e apaguei. Aí, eu botei uma nota. Porque todas as vezes que eu apaguei algum tweet, por algum motivo, só pra não ficar gerando ruído, eu fui lá e expliquei, né? Fui lá e expliquei. Eu vou mostrar o tweet pra vocês aqui. Não tem nada demais. Não tem nada demais, não. Não tem... Não é treta. Eu tô só explicando o que aconteceu. Então, se vocês virem coisas aí, falando... Ah, o Ed capitulou. Essa foi ótima, cara. Eu não sabia. Eu sou tão bom. Sou especialista de investimento. Sou tão bom... Que eu descobri esse termo agora, capitular, descobri que o bear market, no, assim, essa a gente usa, cara, a gente usa bear market pra todo mundo do ecossistema, meus amigos, pessoais, cara, a gente tava fazendo piada em, sei lá, putz, aí o mercado bear leva todo mundo pra baixo, limpa o mercado, não sei o quê, cara, é tipo... Coisa do nosso ecossistema, do nosso ponto de vista. Só que os caras pegaram uma frase e aí, putz, o Richard me explicou que para analisar um bear market, muda os fundamentos, você tem que ter uma atitude X como investidor, quando o mercado muda e blá blá blá. Mano, na boa, eu não é minha praia, não é minha praia, eu deixo claro, né? Então, pus lá, poxa, então... Caso, galera da Convex que estiver assistindo, né, vamos lá. Ó, eu raramente apago tweets, mas explico quando acontece. Então vamos começar pelas premissas, aqui ó, já na live. Eu não faço recomendação de investimentos, não sou economista. toalha, né, mano? Daqui a pouco os caras estão, vocês já ficam pedindo pra eu sair sem camisa na live e daqui a pouco vai pedir pra ir de toalha, né? Vai estar todo mundo banido aí. É de mão de alface, muito pelo contrário, mas muitíssimo pelo contrário, né? Então fala, ó, não faço recomendação de investimento, não sou economista, não sou especialista na área de investimentos e nem me meto nessa área, né? Eu sempre falo, compre Bitcoin, acumule Satoshis, cara,
é pra sua liberdade. Eu falo isso na live, escrevo isso constantemente, mas tá, eu acho que vale o disclaimer, né? Dá aquela lembrada, assim, ó. Acumule satoshis, é pra sua liberdade, cara. A gente tem aí governos super autoritários, fazendo cada vez mais caca na economia, na privacidade das pessoas, tentando monitoramento constante. Então pode ser que o Bitcoin venha a ser uma das poucas maneiras de você preservar a sua liberdade no futuro. Então tenha satoshizinhos, tá? Tenha satoshizinhos. Vai acumulando, ainda mais agora que tá em desconto, né? Ainda mais que tá em desconto. Aí eu coloquei aqui, ó, se quer recomendação de investimento, segue a Convex ou outros especialistas de investimentos qualificados. Não toma o que eu escrevo no meu Twitter, que é técnico. E porque eu sou CTO da Convex, que, cara, pô, isso significa nada. Não toma isso como recomendação de investimento, pelo amor de Deus. Vocês estão malucos, quem fizer isso ficou lelé. Quem fizer isso ficou lelé, né? Os caras, eu falei, cara, isso aqui é o começo, o dia que eu falar assim, compre Shiba, de piada, ó, já vai ter um corte agora, compre Shiba, pronto, já tem um motivo pra fazer corte e soltar lá aí nas outras redes, né? Ó lá, como funciona. Eu falei, ó, fiz um tweet apontando a suspensão dos saques da Celsius Network e coloquei um título, Bear Market Implacável. A correlação é que quando o mercado sangra, diversos projetos que operam alavancados ou usam cripto dos clientes tendem a quebrar. A gente falou sobre isso na live de ontem, né? Eu falei, isso acontece o tempo todo no nosso mercado, quando ele derrete. E a gente eventualmente chama de bear. Assim, a comunidade cripto, em geral, não significa que na análise dos especialistas de investimentos como Richard Rittenbahn, CEO da Convex, ele faz outro tipo de análise. Eu não tô analisando o mercado. Não tô fazendo análise de mercado. Tô falando, cara, o mercado tá triste, tá bear. O mercado tá feliz, tá bull. É isso, tá? Beleza. Faz uma voz com probleminha quando for falar algo que não queria que cortem kkk. É, né? Tem que fazer uma voz diferente, né? Fazer uma vozinha. Vou criar uma vozinha. Vou criar uma vozinha nova. Vou dar um jeito. Então eu falei aqui, ó. Peço desculpas. Bom, meu erro foi utilizar um jargão que estamos acostumados a usar nesse ecossistema em momentos como esse. E que é bem comum, diga-se de passagem, né? Bem, tanto é que da galera cripto que me acompanha, ninguém achou ruim, ninguém veio, né? Ninguém. Sem saber que existe... Assim, meu erro, não saber que existe uma tecnicidade específica para ele, para esse termo, no meio dos investidores profissionais. Porque eu acho que se o cara... me pegou por causa disso, ele é investidor profissional. Eu acho que é, né? Tem que ser. Não pegar pelo meu ponto de vista do meu ecossistema onde eu estou inserido, né? Eu não estou inserido no ecossistema de investidores, eu estou inserido no ecossistema técnico. É de blockchain, criptomoedas, mas é técnico, né? Aí, peço desculpas pelo meu desconhecimento sobre o termo, né? O que ele significa dentro do ecossistema de investidores profissionais. E o sentimento que isso causa em algumas pessoas. Peço desculpas, é real. Minha intenção era falar da Celsius Network. Eu não queria criar um caos que os caras pegassem isso e levassem para uma rede social que eu nem estou, né? Num chat, que eu nem tô no chat, para falar que eu tô indo contra a Convex e tô fazendo... Eu não faço análise, cara. Tá aberto porque tá aberto, porra, né? É, beleza. Aí eu falei, o que aconteceu é que algumas pessoas pegaram o termo que eu usei, ao invés do fato que eu tava comunicando, a suspensão de saques e potencialmente quebra de uma SEX que vai ter o poder de impactar ainda mais o mercado. E foi nas redes da Convex sugerir que eu tava indo contra os relatórios da empresa. E não tô. Definitivamente eu não tô. Entendo que o momento é delicado e que algumas pessoas possam estar com muitas incertezas para compreender que, embora o mercado esteja sangrando, os fundamentos continuam os mesmos. Mas eu entendo, cara. Assim, quem não acompanha o mercado cripto do jeito que a gente faz aqui na live, que a gente vê desgraça o tempo todo, essas coisas que acontecem, agora o cara fica desesperado. Agora que você é influencer, você pode dar recomendação de investimento. Não, ainda não, não, não. Agora eu sou influencer. Mas não, ainda não tô no ponto de ser influencer de recomendação de investimento. Calma lá, vamos por partes. Apesar de eu poder, hein? Ó, falaram que eu posso agora.
Claro que eu posso. Aí... cadê? Onde eu tava? Então, o momento, entendo que o momento é delicado. Um monte de gente que não tá acostumado, não passou por 2017, não passou por 2013, não viu. Cara, eu tô nesse mercado, eu comecei no... meu primeiro contato com o Bitcoin qual foi em 2011. Qual a próxima cripto que vai explodir e me deixar milionário? Eu falo já já, Rakas, eu falo já já, tá? Eu vou fazer um post pago, vou fazer uma publi desse aí, né? Eu faço no Instagram. Aqueles que o pessoal faz no próximo story, né? Pra manter o cara, eu vou fazendo assim, fazer uma sequência de 9 stories. Eu vou fazer no Instagram uma publi paga. Mas eu entendo. O cara que não precisa de uma preparação. Eu não sei se o ponto é maturidade ou se o ponto é... O cara não tá preparado emocionalmente para o que acontece nesse mercado, né? A gente olha para esse mercado... A gente vê tudo sangrando do jeito que tá. Pô, Bitcoin caiu de 40 pra 20. Fala, daí, cara? Né? O futuro continua o mesmo. Não mudou absolutamente nada. Inclusive, eu continuo falando, cara, ótimo momento. Compre uns satoshizinhos aí que pode ser que esteja é em promoção. É verdade esse bilhete. Eu, né, sou o patrocinador da publi. Ah, ô, Tuco, lá, os caras já estão se organizando aí. Vamos preparar essa publi. Vamos preparar essa publi. Eu vou soltar ela no 1º de abril do ano que vem. Que já foi uma festa. Tira esse a ano, camisa, né? Joga a toalha, né? E faz uma dancinha. Porra, que alastro, mano. Que mané, tira a camisa. Joga. Que alastro é esse, mano? Ainda bem que o Bitburger não chegou ainda, cara. Os OP e OP estão muito emocionados lá. Todo mundo acha bom a volatilidade das criptos e ela encontra então, você. Então, pois é. O pessoal acha que volatilidade é boa só pra cima, né? Mas não lembra que a volatilidade também volateia pra baixo, né? Volateia pra baixo. Olha lá, o Elber é dessa época. O Elber pegou lá, ó, de 20 pra 2.4K, né? Eu vi essa época. Eu vi épocas antes. Brincando, eu tô um pouco nesse mercado, assim, não tô no mercado, mas eu comecei a conhecer o Bitcoin em 2011. Cara, eu vi bastante coisa, saca? Eu vi bastante coisa. Então, isso, tipo... Né? Então eu reforço. Entendo que o momento é delicado. Entendo que é difícil olhar para esse mercado sangrando e falar, porra, cara, que oportunidade. Tem gente que vê o copo meio cheio, tem gente que vê o copo meio vazio, né? Tudo bem, cada um. Então vai aqui o meu reforço. Para recomendação de investimento, siga a Convex. Cara, se você for me escutar como recomendação de investimento e achar que eu tô falando A ou B, que eu tô contra a Convex, que eu não sei dos relatórios, que eu não sei o que tá acontecendo, que eu tô desalinhado com a empresa, cara, assim, já tô deixando claro aqui, recomendação de investimentos, vai falar com a Convex, tá? Eu não sou investidor profissional, eu não faço, não quero fazer, não pretendo fazer. Aproveite a oportunidade do mercado em promoção e compre mais uns satoshizinhos. Eles vão te ajudar a preservar sua liberdade no futuro. Fatão. Reforço de novo, não faço recomendação de investimento, não tenho intenção de fazer, não é minha praia. Embora de acordo com o Túlio, agora eu possa, né? Eu sou influencer, né? Me tornar influencer, porque pra ser influencer tem que ter hater, então consegui um influencer. Cara, agora eu posso fazer, né? Embora eu possa, eu não vou fazer ainda, tá? Aí, reforçando, emoji de toalha. Não, que mané emoji de toalha, cara? Não, deixa, não, sem toalha. Se eu falei bear market, foi por um sentimento generalizado do ecossistema onde eu estou inserido. Agora, né? Não estou olhando para o seu ecossistema, das suas partes técnicas aí. Assim como eu trabalhei 10 anos no mercado de casas noturnas, bares e restaurantes e nunca gostei de ir para balada. Trabalhei com o mercado de terceira idade e nunca fui cuidador de idoso, né? Porra, mano, não precisa, né? Ataque de 51%, como eu falei aqui, ó, é termo comum no nosso universo, aqui no universo, no nosso bloco verso, no metaverso cripto, é tão comum como a galera usa ataque de 51%, que não é 51%, né? Não é 51%. Se não, cara, eu vou ter que começar a pedir, olha, pra me acompanhar, vai ter que falar, se é pra falar de tecnicidade, então, eu só respondo quem me provar que sabe montar uma raw transaction no Bitcoin. Pô, cara, né? Vamos combinar? Não vai dar certo. Eu sei fazer uma raw transaction. A Original Wi faz raw transactions.
E aí, né? Vamos falar tecnicidade de áreas que domina? Minha área é essa, não é de investimentos. Agora, que recado, né? Não uso o que eu falo nessa rede aqui do Ethereum. Oi, caceta. Nessa rede do Twitter. Que mané, Ethereum. Nessa rede do Twitter. É hacker, mas nunca invadiu o Pentágono, né? Né? É, então, é isso aí, cara, né? Eu não uso o que eu falo nessa rede, no Twitter, pra criar desordem em outras redes que eu nem sequer participo. Onde eu não tenho oportunidade de explicar meu ponto de vista. Porra, cara, não é nem justo. Eu acho que não é justo, né? No mínimo, não é justo. Na dúvida, me pergunta os motivos pelo qual eu falei determinada coisa. No máximo, eu acho, eu tava falando com a Miriam aqui, eu acho que eu caí numa trap. Eu acho que eu caí numa trap muito foda. Porque veio um cara e perguntou, você acha que, tá, que é um bear market? Eu falei, eu acho que sim. Mas eu acho que sim dentro desse contexto, né? E aí, mano, foi o que os caras queriam pra fazer a bagunça. Ó, não tire conclusões precipitadas. Como eu disse, não sou técnico ou especialista em investimentos. E tenho muito que aprender nessa área. Tenho mesmo. Não é minha praia, né? Tô trabalhando com uma empresa de investimentos há 6 meses, menos 6 meses. Minha área é tecnologia. Isso eu entendo. Aí tem algum... É razoável, né? É razoável. Esse é o tweet aqui da explicação. O outro tweet lá eu apaguei, né? E falei, não deixa de seguir os fundamentos por conta de um ruído passageiro. Na dúvida, essa é a parte mais importante. Na dúvida, tira o zoom do gráfico. Você tá na dúvida? Olhou pro Bitcoin, você tá triste? Talvez você esteja no zoom de 1 minuto. Tira o zoom. Um pouquinho. Tira o zoom. Cara, na hora que você tira o zoom do gráfico, a tua mente se abre, assim. Você vai para um lugar muito mais legal. Muito mais feliz. Muito mais tranquilo. Né? Muito mais tranquilo. Muito mais de boa. Né? A galera tá sendo super bacana aqui, né? Os caras lá, pô, diacho, tanta explicação por dizer bear market. Ah, sempre vai haver um outro culpado que me faz errar, né? Ah, cara, deixa os caras. Assim, não. Mano, aqui é minha explicação. Por quê? Porque eu apaguei o tweet, cara. Eu apaguei o tweet. Eu acho que é correto da minha parte, pelo menos tentar explicar porque eu apaguei um tweet. O tweet tinha tido uma porrada de like lá. A galera tinha interagido, tinha feito piada. O próprio Elber fez brincadeira lá no tweet. Cara, a galera que me acompanha levou de boas, assim. O ecossistema inteiro levou de boas. Agora, o que eu não achei que foi justo é o cara, ao invés de me questionar do porquê... Ed, por que que você acha que é um bear market? Eu teria a oportunidade de explicar, como eu fiz aqui com vocês. E eu já tinha feito antes. Eu já, né, cara? A gente já sempre brinca aqui. Ia ter a oportunidade de explicar. E o cara não me deu essa oportunidade. E aí ele foi lá nas redes da Convex meter a carteirada porque o CTO capitulou. Mano, eu nem sabia o que era capitular. Começa por aí. Eu nem sabia o que era capitular. Fui aprender... Eu juro, eu pedi desculpa pra Tatá. Pedi desculpa pra Tatá e o Richard. Falei, desculpa o transtorno. Não era a intenção mesmo. Longe de ser minha intenção levar algum transtorno desse pra dentro da Convex. E... O que é capitular? Mano, eu não sei, velho. Na minha cabeça era outra coisa. Nunca associei capitular pra mercado de investimentos. Capitular é jogar a toalha, né? Ela explicou, tá? O Richard me explicou o que é o bear market. Por que ele explica a diferença, bull run, bear market, de onde ele... Cara, é outro universo, velho. Ele vive fazendo as análises dele lá pra chegar nas conclusões que ele chega. Ele só vive de fazer isso, aliás, é o trampo, é a vida do cara. O cara é um economista, um dos maiores economistas do país. Ele tem as decisões dele baseadas nas informações que ele tem, né? Eu não tenho. E nem por isso eu tô desalinhado com que a... Jogou a toalha, mano, jogou a toalha pra mim, meu amigo. Jogou a toalha pra mim, foi ótimo. Mas eu entendo, isso aí é um momento sensível do mercado. Às vezes, sei lá, mano. Vai lá, ganha um abraço e fica tudo bem, né? Pois é. Bom, é isso aí. Isso aí foi molecagem do colega da Convex.
Não se expõe algo em fios amazing men sem dar chance do cara se explicar. Concordo. O cara, pô, assim, vem na mesma rede, cara. Tá na dúvida, me chama. Ah, não quer falar? Joga no privado. Sei lá, mas me chama. Fala comigo, né? Tá na dúvida? Pô, por que que você falou isso? Por que que você falou isso desse jeito, né? Quer ver um exemplo? Ah, às vezes, a própria Kim já ficou em dúvida de coisa que eu falei aqui e falei coisa errada pra ela no Insta. E aí eu peguei e falei na sequência, assim, eu falei, ó, dá uma olhada no documento. Ela foi olhar o documento, ela falou, nossa, no documento que você mandou, que você escreveu, tá desse jeito, do outro, aqui em cima você escreveu outra coisa. Eu falei, cara, me confundi, me desculpa, fiz isso, a Kim tá aí, ela pode me desmentir, né? Ela me perguntou, respondi lá e beleza, cara, né? Eu não, cara, não, tem coisas que eu não domino, tem coisas que eu não domino. E eu procuro me manter longe das coisas que eu não domino e deixar isso claro, né? Se derem uma olhada no meu perfil do Twitter, vai ver lá, cara, ó lá, privacidade, liberdade, criptografia é meu foco de vida. CEO, CTO é conjuntura, né? Content creator é conjuntura, anti-influencer, que é o meu papel nessa vida. E não faço recomendação de investimento. Caceta. Não leva isso, mano. Né? Pode ser anti-influencer. Puta, não, mano. Anti-influencer, velho. Eu tenho que mudar isso, cara. Mas é de isso faz parte. A convexa está gigante. É normal essas coisas. VC está fazendo um Eu trabalho entendo, gigante eu lá. entendo. O Twitter não vai mudar isso. O pessoal está muito Eu emocionado. concordo. O pessoal tá emocionado. Tem muito. Cara, galera. Não, assim, eu entendo. Não é fácil. Não é fácil. O cara foi lá, comprou Bitcoin a 42, tá vendo Bitcoin a 20? Pô, cara, o cara vai se questionar. Principalmente aquela galera que vai lá e Meu bota tudo. influencer menor que 3. Ah, menor que 6, viu, Túlio? Obrigado, cara. Agora que eu sou influencer, né? A meta de influencer é dizer que não é influencer. Putz, era, cara. Eu tava lá como anti-influencer. Será que eu vou ter que trocar o meu anti-influencer aqui, cara? Eu me esforcei tanto na vida para ser anti-influencer. Pô, cara. E agora eu sou influencer, velho. Melhor ser influencer do que coach. Você tem um ponto, Dani. Você tem um ponto. Bom, explicações dadas. Mais tarde eu vou ter que participar, vou participar de uma live junto com o Richard para explicar para a galera da Convex o ponto de vista, por que que o Richard fala algumas coisas, fala sobre bear market e tal, por que que o meu tweet impactou tanto. Mais tarde vai ter uma live. E aí a galera que for da Convex vai poder Livre do tirar castigo. dúvidas, perguntar, tal, né? E aí vai ter mais tarde uma live aí. Para tirar as dúvidas, né, da galera que, sei lá, porventura esteja aí sensibilizada com o momento de mercado. Eu entendo que não é um momento fácil. Eu entendo, né? Mas voltando para nossa live. Voltando para nossa live. Já explicações dadas, tá registrado. Eu acho que vai ser aberta, Tuco. Eu acho que vai ser aberta. Então, voltando para dadas as explicações do Para porquê eu apaguei compensar, o o Ed tweet e vai tal. fazer dancinha na live. Não vai ter, não vai ter dancinha. Mas não vai ter. Vou perguntar lá o que é capitulação, Ed. Pergunta, Paulo. Pergunta que eu vou responder exatamente isso, cara. Não, mano, é botar capítulo num texto, mano. Vai perguntar para um cara que é técnico. Vai falar, o que é capitulação? Mano, é botar capítulo num texto. Você precisava ver que palhaçada eu e a Miriam procurando em dicionário Vai aqui. ter Danshiba? Quando eu falei com a Miriam, ela falou assim: não é possível. Não é possível. Cara, a gente começou a procurar em vários dicionários online, Oxford, uma porrada de dicionário, para ver quem falava. E, putz, tá lá. É o cara que desistiu em sentido militar. A gente viu várias definições, mas também, cara, é que eu conhecia, era botar capítulo em texto, né? Sei lá, mano. Eu não sabia, velho. Eu não sabia. Esse é meu nível de. Por isso que eu não recomendo investimento. Eu não sei, cara. Se o cara quer debater comigo blockchain e criptomoedas, vamos debater do ponto de vista técnico, beleza. Agora, putz, mano, fazer previsão e tomar. As coisas que eu falo como recomendação de investimento e o pior, né? Separar. O negócio que eu botei no título, assim, só, cara, o bear market implacável. Esquecer a mensagem que é, cara, existe uma exchange centralizada
que pegou os Ethers da galera, botou no Ethereum de maneira irretirável, não dá para sacar. Essa plataforma emitiu um outro token que representa aquele lá, entregou para os caras pegaram esse token e puseram em outro DeFi. Essa é a mensagem. Por favor, mano. Essa é a mensagem. A mensagem é... Primeiro, não deixe suas criptomoedas em exchanges. A gente sabe. Não deixe suas criptomoedas em exchange. Porque exchange dá caca. Celsius, deu problema. Binance, suspendeu saque. Coinbase, tava com uma notícia lá de 48 horas para efetuar saque. A galera tava desesperada. E outras, será? E vão quebrar também? Não sei. Não sei. Mas, por que que eu falo? Não guarde sua criptomoeda em exchange. Por isso que eu faço sorteio aqui, ó, de hardware wallets. Como esta. Né? Essa Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que é edição raríssima para que você possa guardar suas criptomoedas com você. Elas foram criadas para não serem deixadas em exchanges. Elas foram criadas para que você guarde-as com você mesmo, para que você possa exercer a sua autonomia, a sua soberania absoluta nesse universo cripto. Você não é dono da chave privada, você não é dono da cripto. Exchange não é carteira e tudo aquilo que eu vivo falando, né? Ah, então, assim que chegarmos a 450 inscritos, desbloqueio o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus para os inscritos no canal. Então, se você ganhou subgift, André Ferraz, aí ó, você ganhou subgift, vai poder participar do sorteio, tá? Essa aqui exclusivamente, a Ledger Nano S Plus até tem para vender, mas a Genesis Edition não tem mais. Eu consegui garantir algumas aqui para a galera do bloco, tô sorteando, já saíram duas, estão a caminho dos donos. Peter e Kim levaram o terceira, assim que chegar a 450. Estamos com 160 inscritos para desbloquear esse próximo sorteio. Então estamos a caminho, né? PhD, eu não sou PhD, né? Mas eu falo o que tá acontecendo. Eu falo a real, né? Eu tento, na medida do possível, ser o mais transparente possível, né? Obviamente, todo mundo tem seus demônios internos e as coisas que você guarda para você mesmo. Mas aquilo que eu posso falar, eu falo. Tá aí, tento ser o mais transparente possível. Tamo junto, galera. Vai ter Danshiba. Nossa, Balotinho, que horrível, velho. Danshiba foi horrível. Ah, deixa eu falar. Já que eu falei da Kim, vou falar também. Vou jogar. A Kim fez um bookmark de Shibalana no browser dela. Falei, corri. Bom, vamos lá pro momento da nossa aposta, que paga marreco. Ontem, para vocês terem ideia, o risco que tá aí de quebrar o mercado, lá na Lido, a gente viu ontem que o STETH, que é aquele token sintético, né? Obrigado, Jeff, obrigado pelos 7 meses. Os caras lá, mano, as mensagens são demais, caramba. Aí, a gente viu lá que o STETH tava caindo o preço. E não deveria. Pro Ether, tinha que ser um para um. Mas como não é stablecoin, como não é, não tem nenhum algoritmo, não é algorítmica, não tem reserva, nada, mano, tá lá. Né? Tipo, quem acredita, vale um, até que não vale mais. Então a gente abriu as apostas ontem pro STETH para saber se estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 2.975 bloquitos de 12 participantes e ficou 50-50. O que o Balotinho escreveu ali? O bom de não ser figura pública é poder responder quando perguntarem. O que é capitulação? É meu? Não, é errado, Balotinho. Bane o Balotinho, mano. O cara já... Porra, Balotinho. Ainda fiquei tentando
racionalizar o que ele tinha escrevido, mano. Porra, Valotim, não, velho. Valotim veio aí de palhacitos, velho. Palhacitos extremos. Porra, Valotim, não, mano. Não, cara. Não, vamos lá, que rufem os tambores. Nossa, até desconcentrei da live aqui, mano. Porra, Valotim. E tá lá, 92. 0,92. Era pra tá 1, hein? Era pra tá 1. Mano. Ô, 0,08. Ô, é dinheiro pra caramba em Ether, hein? É dinheiro pra caramba em Ether. 0,08. Ó, tá 0,92. 0,08 de diferença dá até menos aqui, né? Ou é bastante dinheiro. É bastante dinheiro. Era para ser um aqui, ó. Era para ser um. Então, isso aqui, grande parte da culpa disso aqui. Bom, primeiro é a existência da Lido, né? Segundo, e com a galera desesperada lá da Celsius Network, a Celsius foi lá e sacou na Aave. Grande parte. Galera, grande parte do que eles tinham lá. E se esses caras começam a despejar no mercado STETH, não tem o que segura. Para recompor liquidez e tal, não tem o que segura. Isso aqui, cara, isso aqui tá feio. Isso aqui tá feio. A diferença tá aumentando. A diferença tá aumentando. Né, ó? Era pra tá aqui, ó. Né? Não, aqui, ah, não, aqui é ETHUSD. Isso aqui é ETHUSD. Isso aqui é outra parada, não é a comparação. A comparação é só aqui mesmo, 0,29%. Como não sou investidor, só digo uma coisa, Mayday, Pois Mayday, Mayday. é, pois é, pode ser. Pode ser. Então tá aí, tá negativo. Quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo se deu mal, perdeu seus bloquitos. Paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago, tá? Lembrando que no final da live de hoje a gente vai ter sorteio de Satoshis. O sorteio de Satoshis serão 2.246 Satoshis. 2.246 Satoshis, que acontecerá no final do programa. Tá? Então, para você poder participar do sorteio, é só escrever Satoshitos no chat. Mandou um Satoshitos. Você vai estar apto a participar do nosso sorteio aqui. Tá? A ideia aqui sempre desse sorteio é poder fazer com que as pessoas tenham acesso à Lightning Network, além de ter contato aí com seus primeiros Satoshis na Lightning Network, né? Baixa o wallet, tal, e guarda os Satoshizinhos lá, porque pode ser que um dia esses Satoshis vão te ajudar em alguma coisa. Então, vai acumulando Satoshis. Vai acumulando seus Satoshizinhos aí, tá? Vai acumulando. Vamos para a pauta. Então, a gente vai falar já, né? Depois, nossa, já expliquei um monte de Celsius e tal. Vamos falar de Universidade do Arizona no metaverso. Aulas no metaverso. Vamos falar do prefeito de Nova York tretando com o governador de Nova York. Vamos falar de Ripple tretando com a SEC, cara, com a SEC. Vamos ver quem no Congresso americano tem criptomoeda. Vamos falar de treta das exchanges bloqueando saques. Não foi uma, não foram duas. Vamos falar mais um pouquinho de Celsius Network já já. Vamos falar da Tron. A coisa não tá bonita pra Tron também. Treta na Tron, né? Não tá legal. E será que vai Só acontecer? digo uma coisa. O Bitcoin tocou a média móvel de 200 semanas. As últimas duas vezes que isso aconteceu Olha lá. foi fundo no final de 2018 e fundo de março Fundo, de fundo, né? 2020. Cara, preço médio. Passa um preço médio na subida ou na descida. E vai dar bom. Preço médio. Tá na dúvida? Ai, não quer. Preço médio, cara. Vai lá. Precinho médio e tal. Tron sem treta não é Tron. É isso aí, Bedosítima. E ainda linkando o que o André Julião colocou ali em cima, moedas pegged em épocas de crise, wipeout. Pois é.
Parece que é por aí. A gente viu alguns exemplos. Vamos ver mais. Tron pode ser que entre na treta aí também. Vamos falar de Tether. Tem treta da Tether com a Celsius? Pode ser que tenha. Pode ser que não. Mas pode ser que tenha. Vamos falar sobre um novo relatório de crimes no universo de criptomoedas que saiu da CipherTrace. Um relatório genial e vou ser sincero, fiquei chocado com os números. A gente vai passar rapidinho pelo relatório. Não é grande o relatório, é pequeno. Vamos falar do próprio Ether. Vamos falar de Bitcoin. Vamos falar de MicroStrategy. Vamos falar... Nossa, mano. Nova stablecoin no mercado. Vou ser sincero, eu não li o paper ainda. Vou ler. Separei o paper, não tive tempo de ler. E amanhã, inclusive, ó, já batendo disclaimer... disclaimer, né? Spoiler. Amanhã a gente vai ter uma entrevista. Com um Brazuca, que foi Core Dev do Ethereum, tá? Core Dev do Ethereum. Vai estar a entrevista aqui amanhã, 8h15. 8h15 começa a entrevista amanhã. E o bate-papo é sobre um projeto que ele está encabeçando de uma linguagem formal para smart contracts que é verificável que não contenham bugs. Olha que da hora, mano. Que da hora. E é ele que tá tocando esse projeto. Ah, é criptomoeda? Não necessariamente. Pode ser, né? Mas é uma plataforma descentralizada de smart contracts com verificação formal de código. Verificação formal de código para evitar que tenham bugs antes do lançamento. Pois é. Achar que isso não é possível? É possível. Isso é possível. O nome do cidadão que o Túlio pediu, eu ia fazer surpresa, mas é o Vitor Tellin. Vitor Tellin. O projeto é super novo, tá? A galera mal conhece. Mas tem um grande potencial. Eu assisti diversos vídeos. O paper ficou pronto recentemente. Eu tinha visto de Brazuca. Vitor Tellin. Escreve Tellin, igual o Tata Saeter, é Tellin, né? Então o Vitor, ele já tá no ecossistema cripto, já faz uma cacetada de tempo. Tellin, sem o G. Tá, Balotin? Verificação formal, é matemática pura aqui. Tellin. Matemática pura. Então amanhã a gente vai ter um bate-papo com o Victor para vocês entenderem o que que esse cara... Não tem o H. Para vocês entenderem o que que ele tá aprontando e que projeto bacana dele de uma rede de smart contracts. Não tem a camada... A camada de criptomoeda pode ser plugada. Lá, tá? Obrigado, Tuco. Valeu, é esse cara mesmo. Então amanhã, bate-papo com o Vitor Tellin aqui no Morning Crypto para ele explicar o que loucura é essa com esse monte de matemático doidão. O que esses caras estão inventando? E aí, sem brincadeira, o projeto é bacana, tá? Então, por falar em papers, né? Eu não li o paper dessa moeda nova que estão lançando, dessa stablecoin que estão lançando nova aí, mas eu li os reports sobre o paper, eu não li o paper em si. Eu preciso pegar o paper aí e dar uma lida, né? Não deu tempo. Vamos falar? Ah, mano, a galera dos NFTs. Putz, mano. Se vocês acham que a galera do mundo cripto tá triste... E vocês acham que a galera do mundo cripto, criptomoedas, tá triste? Vocês não viram a galera dos NFTs. Se vocês estiverem acompanhando, eu vou falar. Mano, eles não estavam preparados. Definitivamente. O boom dos NFTs que foi do ano passado para esse ano. Ah, é macaco entediado. É zumbi, punk. Cara... A galera não estava preparada psicologicamente, emocionalmente, para encarar que o dia que o pai ficar triste,
todo mundo fica. E a galera acha que não, que não segue, mas, cara, o mercado vai inteiro para um lado ou para o outro, a depender aí do estado emocional do senhor Bitcoin. Né? Ó, Túlio, tem um conhecido que perdeu 300k em NFT. Minha nossa, cara. Ah, o El Padrinho, fala de mim, eu invisto em NFTs. É que o pois novato é. Do NFT chegou há pouco de fora. Ed. Chegou, é muito recente, né? O cara que entrou no mercado cripto pelos NFTs é o mais difícil ainda, porque esse cara, ele não viu nada. Ele não viu nada do que aconteceu no nosso ecossistema. Ele não tem a visão do porquê essa desgraça tá acontecendo. E como uma coisa puxa a outra, como é uma plataforma que quebra a outra, e começa aí, cara, esse dominó, e vai derrubando tudo. Até que uma hora, as baleias se entupiram de comprar, né? Porque se alguém tá vendendo, alguém tá comprando, vamos combinar? Né? Alguns dinheiros vaporizam, tipo terra. Vaporizou. Virou pó, né? Virou pó. Já era. Outras, elas trocam de mão. Alguém tá querendo se desfazer? Tem alguém que olha pros fundamentos e fala, isso aqui no futuro pode fazer muito sentido, né? Aí o cara vai lá e pega. E tem uma galera aí que tá acumulando, né? Tem a galera que tá acumulando. Vi uns cálculos aí de um pessoal no Twitter, não tenho o número agora pra mostrar, mas eu vi uns cálculos nos Twitter da vida aí. Ela tá falando que uma das 9 maiores baleias de Bitcoin acumulou 7 mil Bitcoins agora. Do final de semana pra cá, assim. Só nessa treta. Só nessa treta. Né? Vou falar, Rip Magal, vou falar sim, tá? Vou falar dessas duas também, elas estão aqui no meu radar. Então vamos lá começar. Começar, né? Pô. Vamos falar aqui, ó. A Universidade do Arizona, aliás, André Ferraz, se você tá por aí, meu amigo, Universidade do Estado do Arizona vai começar a dar aula no metaverso. Quem sabe, né? Imagina só, daqui a pouco eu tô vendo, não, tô zoando, né? A gente sabe que não dá pra ter aula de paraquedas, talvez, né? Uma parte mais teórica, talvez dê pra fazer dentro do metaverso, por que não? Né? Por que não? De repente, né? Tem uma parte lá que é física, a gente sabe que o corpo precisa ser moldado para lidar com, né, o vento. Fora, obviamente, aí você criar uma rocha emocional quando você consegue não se preocupar mais em se jogar de um avião e você se preocupa mais com o que está acontecendo no momento enquanto você está voando, você está caindo, né? Tá lá, tem que fazer um ponto, tem que cuidar de um aluno. Tem que seguir o aluno que resolveu começar a girar, né? Os caras começam a girar, tem que parar o giro do cara. E aí? Tem outras preocupações, e aí passa a ser natural, né? E então, quem sabe a gente não chega num ponto em que a gente pode ter aula de paraquedismo dentro do metaverso? Pode ser que cheguemos lá, né? Pode ser que cheguemos lá. Mas a Universidade do Arizona tá planejando aulas no metaverso. Sabe o que os caras fizeram? Estados Unidos é muito diferente da gente, né? Os caras foram lá e patentearam, registraram aí umas patentes de um projeto deles aí, de um plano para dar aula, principalmente pós-Covid, essas coisas, os caras estão fazendo ticket, estão montando um campus dentro de metaverso e vão ter aulas dentro do ambiente virtual. Aí a galera, eu não troco velejando agora a piranga. Pô, André, assim, mano, tocou num ponto que agora fico até chateado. Essa aí eu fiquei triste, cara. Essa é a Miriam também. A Miriam tá quase chorando aqui do meu lado. Olha o que você fez, cara. Olha o que você fez. Você tocou num ponto muito sensível, mano. Porra. Oh, que coração obscuro é esse? Cinzento, André? Pô, mano. Né? Caraca, mano. Aí... Bora criar Guarapiranga no metaverso. Pronto, é o jeito. Então, aulas no metaverso. Cara, a gente vai chegar lá, hein? A gente vai ter blocoverso no metaverso. Eu já prometi, é uma promessa que eu fiz. E a gente vai ter a live acontecendo ainda dentro de metaverso. Tudo bem que as nossas tentativas de visita e
aventuras dentro do metaverso até agora foram tanto quanto frustradas, podemos dizer. Né? Podemos dizer. Vocês lembram? Quem estava aqui nas datas, quem viu a desgraça acontecendo ao vivo, rachou o bico, enquanto eu fiquei passando o maior perrengue. Mas a gente vai achar um jeito, ainda de eu conseguir tocar essa live dentro de um metaverso bacana. Tá? A gente vai chegar lá. Né? E lembrando que até o Second Life tá voltando aí como metaverso. E para quem, né, não se lembra ou não sabe, eu era usuário muito assíduo do Second Life. Inclusive, eu fui orientador num projeto de TCC e iniciação científica na universidade onde eu dava aula, num projeto dentro do Second Life, onde os meus alunos, nós, né, porque eu ajudei os caras, porque eu já tinha feito, fui ajudando os caras, a gente comprou terra, construiu a lojinha, criou as skins, as camisetas, né, aí o avatar, você entrava lá dentro da lojinha, você comprava e pagava com Linden pela camiseta, o seu avatar recebia a camiseta que ele podia usar, e aí a pessoa recebia em casa a camiseta impressa. Silk, né? Na época não tinha esse lance, impressoras de camiseta. Não, a gente mandava a camiseta silcada. Foi um projeto de iniciação científica muito legal, de 2007, a gente vai conseguir, ainda vou conseguir trazer aqui a Universidade de Santiago Nakamoto para dentro do metaverso, aí fazer uma live de lá de dentro. Tô estudando, vou achar um jeito de fazer isso legal pra gente. E aí, a gente tá com uma briga entre o prefeito de Nova York e o governador de Nova York. A gente viu que o governo, o estadual de Nova York, eles estão passando um projeto de lei para tentar proibir a mineração de criptomoedas no estado. E, cara, isso é muito ruim, inclusive pra economia. O prefeito de Nova York é um cara super crypto-friendly. Ele gosta do ecossistema cripto, ele entende do ecossistema cripto, ele adotou uma moeda virtual para a cidade de Nova York. E, putz, cara, tem diversas iniciativas lá no ambiente cripto. E ele tá falando que vai falar com o governador e falar, cara, você tem que vetar. Tem que vetar esse projeto de lei. Não faz sentido, né? Então ele diz aqui, vamos aguardar, isso aqui, essa é uma novela que a gente já está acompanhando há alguns dias e que a gente tem que continuar acompanhando, porque se um estado grande como Nova York definir por um banimento da mineração, como está em vias de acontecer lá, porque só depende do veto do governador, da governadora, que avisou que não vai fazer agora porque ela está coletando mais informações antes de tomar uma decisão, né? É muito ruim para o ecossistema como um todo. A gente já vem acompanhando aqui na live as diferenças entre Proof of Work, que é o tipo da mineração que o Bitcoin possui, e o Proof of Stake, que é o tipo de mineração para onde o Ethereum está indo. Mas já tem Cardano com Proof of Stake, Solana Proof of Stake, Polygon Proof of Stake, Phantom Proof of Stake. Então é uma cacetada aí de criptomoedas que tem Proof of Stake como modo de validação e consenso. E a gente já viu prós e contras de ambos, né? Eu continuo com a opinião que o Proof of Work, ele permite uma maior distribuição, ele é mais justo, ele limita, é muito difícil você ter uma concentração de poder muito grande. E a gente viu que no Proof of Stake, como a diferença entre um e outro, para quem não sabe, no Proof of Work, quanto mais poder computacional você tem, maiores as suas chances de minerar a moeda e ganhar recompensa pela mineração. Esse é o caso do Bitcoin. No Proof of Stake, quanto maior o seu poder econômico, maiores as suas chances de validar um bloco e receber a recompensa pela mineração do bloco. A diferença aqui é que no Proof of Work depende de equipamentos dedicados para fazer essa mineração, né? E no Proof of Stake, você vai lá, pega suas moedinhas, coloca num smart contract, num nó e fica lá participando da rede. Só que, como a gente viu no próprio Ethereum recentemente, essa Lido Finance, os caras estão stakeando a moeda dos clientes lá no Ethereum 2.0, no Ethereum novo, no Consensus Layer. Só que os caras estão com um terço... Aí, diferenças, né? Para você atacar uma rede Proof of Work, você precisa ter controle
de mais de 50% de todo o poder computacional existente na rede. Aí você consegue controlar o consenso. Controlando o consenso, você pode definir quais transações entram e saem. Você pode parar a rede, se você quiser. Ou você pode colocar suas transações lá. Você pode trocar a história do que está acontecendo. Então, esse ataque no consenso no Proof of Stake, ele é possível de se fazer se você controlar mais que 50% da rede. No Proof of Work, perdão. No Proof of Work. No Proof of Stake, existe ataque de 50% também? Também tem ataque de 50%, 51% que o pessoal chama. Mas é a maioria da rede, né? É 50% mais um, na verdade. Também existe. Mas existem diversos tipos de ataques onde você poderia parar a rede e censurar transações com um terço da rede. As redes Proof of Stake, em geral, precisam que dois terços da rede sejam confiáveis, sejam bacanas, estejam atuando em favor da rede. E aí a gente tem um problema. Porque na rede, se você precisa de dois terços da rede atuando de maneira correta, significa que se um terço não atuar de maneira correta, mais que um terço, você pode perder o controle da rede. Só que na rede Proof of Stake, para você fazer esse controle, você só precisa de dinheiro. E vamos combinar que o market cap de algumas moedas aí não é tão alto, né? É, falando em números, a gente viu ontem aqui na live, no próprio Ethereum, 40% de todos os 121 milhões de Ethers que estão espalhados aí pelo mercado, 40% está na mão de 100 wallets. Só isso. 40% de todos os Ethers do mercado estão nas mãos de 100 wallets apenas. E voltando no caso da Lido, a Lido já detinha, só na rede Proof of Stake, da rede nova do Ethereum, já detinha em torno de um terço do poder econômico para, caso queiram, efetuar o controle da rede. Parar a rede, censurar transações e tal. Um único DeFi, uma única plataforma, um único DeFi. Que é essa plataforma que você coloca seu Ether lá, entrega para eles de presente, e eles te dão um token sintético do Ether que nem representa mais um Ether. Você bota um Ether lá, recebe 0,92. Porra, justo pra caceta, né? Não, André Julião, eles não estão rodando um nó. Eles estão com uma rede de nós gigantesca, né? No caso da Lido Network. A Lido, eles têm lá, ó, vamos lá. São duas coisas diferentes. Uma, estamos falando de todos os Ethers do mundo. Todos os Ethers do mundo são 121 milhões de Ether, tá? E 40 milhões, 47 milhões, na verdade, tá na mão de 100 wallets. Esse é um fato, Beleza, a rede do Ethereum ainda não é Proof of Stake ainda. Bom, agora vamos falar da rede Proof of Stake do Ethereum que já existe. A rede que já está em funcionamento, que é a Beacon Chain, que foi lançada lá em 2020, e a galera começou a stakear lá os seus Ethers, né? Que é a rede que a gente está esperando, a rede atual do Ethereum, fazer um merge na Beacon Chain, que está planejado, se não houverem atrasos, para acontecer em agosto. Esta rede nova do Ethereum, não a rede atual, a rede nova do Ethereum, da Proof of Stake, já existem stakeados nela na casa de 12 milhões ponto 8. Acho que é 12,8 milhões de Ethers total na Beacon Chain. A gente volta no número aqui, ó. 12,8, isso mesmo, ó. Continua aqui, ó. Então, na Beacon Chain, não é a rede inteira do Ethereum, só na rede nova de stake. 12,8 milhões de Ether estão lá stakeados, tá? Para você controlar a rede, se você tiver um terço desses Ethers forem seus, se você tiver validadores rodando, né? Porque você coloca o Ether lá, a cada 32 Ethers você habilita um validador. É esse o cálculo, tá? A cada 32 Ethers habilita um validador. Então, se alguém conseguir stakear lá mais que um terço e subir esses validadores,
Pode ser que se o cara tiver um terço do controle da rede, ele consiga controlar a rede. E aí, a gente volta lá na Lido. Lido Finance. Onde estamos, Lido Finance? Aqui, ó. Lido Finance. Aqui no Ethereum, os caras têm, neste momento, 4.2. Ou seja, tá na porta, né? Já foi maior que um terço. Já foi maior que um terço, tá? Já foi maior que um terço. Agora tá menos que um terço. Mas tá muito na porta. Tá muito na porta. Vamos lá, deixa eu entender as perguntas aqui. Ah, os caras já estão lá, mano. Tô tentando ler as mensagens do chat aqui. O cara já caiu no Túlio já, falando que Pama subiu a cabeça, ganhei um hater, virei influencer e tal. E que agora eu posso recomendar investimento. Vocês alastram demais, cara. Vocês alastram demais, mano. Não, mano. Para. Palhaçada. Cadê? Então, o Tuco acha que o problema não é o POS, mas é o fato de não rodar no Raspberry Pi. Eu acho que esse é um outro problema técnico. Seríssimo, Tuco. Seríssimo, aliás. Muito sério, né? Aí o André Julião perguntou, é a concentração, um player rodando num nó? Não, é um player rodando inúmeros nós, mas ao ponto de ter um terço da rede, né? Aí o Alpadrinho falou dos 40 milhões de ETH, expliquei aqui a diferença. Uma coisa é o total de Ethers existentes no Ethereum, 121, e alguém tem 100 wallets, tem 47 desses, de tudo isso. Então, potencialmente, esses caras que têm muito poderiam usar aí para tentar controlar a rede. Vamos combinar, né? Aí o André Julião perguntou do Geth. Se centralizou, certo? Ó, o Geth é o principal cliente do Ethereum. Mas ele não é que ele centraliza, porque o Geth é só um cliente para acessar a rede. Tem uma porrada de clientes do Ethereum no ecossistema do Ethereum. Tem até o Hyperledger Besso, que ele tem um monte de redes. Você, é um aplicativo, como todos eles usam a EVM, que é a máquina virtual do Ethereum, os caras fizeram, da Hyperledger, fizeram um client para inúmeras redes, né? Então tem uma porrada, tem Multigeth, tem Geth, tem Open Ethereum, tinha o Parity, que trocou de nome, né? Virou Open Ethereum, tem Hyperledger Besso, tem mais uma porrada. É uma porrada. O que não falta aí é cliente do Ethereum. Mas o Geth, por ser o mais antigo, com toda certeza, ele é mais utilizado. Mas o Geth em si, ele não influencia em nada. Zero. Absoluto que o Geth pode influenciar na rede do Ethereum. Tá? O padrinho, Ed, mas não teria que ter 140 milhões de posse? Então, é o padrinho, é que precisa ter, para funcionar, você precisa stakear esses caras. Stakeado tem 12 milhões. De 121 milhões, que é o total que tem na rede, é o supply total, 12 milhões, 12.8, estão stakeados. Tá? Para controlar a rede do Proof of Stake, precisa ter um terço, mais que um terço, desses 12.8 milhões. O que não significa que, de repente, chega uns caras aí e fala, a gente já tem 47 milhões aqui do 121, vamos. Pode ser que um churrasco seja suficiente para os caras definirem o que faz e o que não faz. Eles não estão ainda. Não significa que automaticamente eles controlam a rede. Para poder controlar a rede, eles têm que estar em stake e controlar mais que um terço dos Ethers que estão em stake na rede nova. Só tem 12 milhões. 12 milhões de 121, tem 12, ou seja, 10% da rede. Tá lá. E desses 10% da rede, 3% desses 12 milhões, 33%, 0.33, um terço da rede desses 12 milhões, se alguém tiver esse um terço lá na rede do stake, aí poderia controlar, tá? Então é essa aí que é a regrinha. Então, o Lido Network, que nem a gente viu aqui,
Cadê, ó? Na Beacon Chain tem 12.8. E a Lido, os caras sozinhos, tem 4.2. Sozinhos. É o DeFi. Por que que tem? Porque muita gente não tem 32 Ethers para subir um validador. Precisa, além do hardware, que não é um computador que você roda no Raspberry Pi, vai rodar na Amazon, ou no Azure, ou sei lá onde você quiser rodar, mas vai ser na cloud, né? Fora essa questão técnica, que é horrível para a tecnologia ficar concentrada na Amazon, na Microsoft ou outras clouds, esse DeFi sozinho, eles acharam um meio de ganhar dinheiro que era: olha, você aí que não tem 32 Ether, dá o Ether para a gente, que a gente sobe o validador. A gente sobe o validador. Não tem problema. E eu te dou em troca um STETH. Olha só que interessante. Então você deposita um Ether. Para cada Ether depositado, eles fazem bloquinhos de 32 e sobem novos validadores. E estão subindo, mas são eles que controlam. Não é você. Não é o usuário. São eles. O validador é subido em nome desses caras. Então, para cada Ether que você deposita, eles vão pegar o seu Ether, vão colocar lá naquele smart contract do Ethereum 2.0, que é um smart contract que não tem função de saque. Tem que lembrar, isso é muito importante. Todo Ether depositado no smart contract da rede nova do Ethereum, da Beacon Chain, do Ethereum 2.0, todo Ether depositado lá, não tem a possibilidade de sacar. Pô, Ed, mas e aí? Como que vai fazer? Eles já declararam que depois que o merge acontecer, e só tão somente após o merge acontecendo, eles vão fazer um hard fork na rede para desbloquear a possibilidade de saque desses Ethers. Tá? Então serão dois passos. Não é porque o merge aconteceu que já vai estar liberado também. Não. Separar em dois passos distintos. Primeiro, tem que acontecer o merge. Tem que estar tudo lindo, bonitinho, funcionando. Depois que o merge acontecer, aí eles vão planejar um hard fork para desbloquear esses Ethers. Então, todo Ether que foi depositado na Lido está bloqueado até que o merge e o hard fork posterior ao merge aconteça. Fato. É isso. Aí eles falam, mas a gente não vai te deixar desamparado. A gente vai devolver para você uma moedinha aqui que representa esse Ether, a fichinha de festa junina. Tipo barraquinha de festa junina. Você vai lá, compra a fichinha, você dá o dinheirinho e ele te dá a fichinha. Aí criaram uma fichinha chamada ST, que é de Staked Ether, que representa um para um. De acordo com a rede deles aqui, é um para um. Mas na realidade, você dá um Ether para eles e eles te dão uma moedinha que vale 0.92. Pô, puta sacanagem, né, cara? Que sacanagem, né? E você vai ter uma rentabilidade aí que os caras vão te dar, acho que tá 4% ao ano. 4% ou 6% ao ano. Né? Porque eles prometem que o merge vai acontecer, que vai pegar as moedas de volta. Enquanto isso, aí eles pegaram todos esses STETH. Putz, perdi de novo. Deixa eu abrir de novo aqui. Aí eles pegaram todos esses STETH e fizeram o que com isso? Foram por lá na Aave. Na Aave. Pra fazer investimento. Pra ganhar mais juros. Né? Mais, ter mais uma receita em cima. E aí virou ASTETH. Que eles ganharam de volta outro token. Quando deposita o STETH lá. Aí você ganha outro token. Que aí pega esse outro token e poderia, inclusive, fazer stake em outra plataforma. Cara, é uma zona. É uma zona isso. É uma zona. É uma zona. Então é essa a nossa realidade agora, né? A Lido sozinha, ela está muito... 4% ao ano aqui, ó. Ela está muito próxima. Está muito próxima de conseguir ter controle sobre o próprio Ethereum. Tá?
Pois é. É muita grana. É muito dinheiro, né, Weber? 32 Ether, né? 35K. Luciano tá por aí. Bom dia, Luciano. Daqui duas semanas irei a Portugal pra impedir de vocês taxarem o BTC. Não é, mano, não é a gente. Ó, já me basta a zona que me fizeram no Twitter. Você espalha isso. Os caras vão achar que aqui é o tal do bloco de esquerda lá de Portugal e vão vir me taxar, vão me cancelar mais ainda, cara. Já estão tentando me cancelar aí, mano. Ô, Luciano, pô, mano, os caras estão tentando me cancelar, virei influencer, hein? Já tá avisado. Tentaram me cancelar aí, arrumei um hater. Virei influencer. Já virei influencer. Tá. Então é isso, tá? A mecânica toda é essa, beleza, André Julião? Beleza? O pessoal que tava perguntando aí. É o padrinho também e tal. Tá? Tá, vamos lá continuar então as tretas aqui. Vamos falar agora de Ripple. Cara, a Ripple tá lá reclamando da SEC e os caras estão dizendo, cara, que como a isso aqui é esse problema aqui é super sério, tá? Parece brincadeira, mas é super sério. Chave Alien. Bem-vindo, Chave Alien. Bem-vindo, obrigado pelo follow. Chave Alien. Buenos dias. Ué, houve treta? Explica a treta aí. Ai, Luciano. É uma longa história. Eu abri a live contando essa história. Mas você vai encontrar no meu Twitter a explicação completa da história. Tá no meu Twitter lá. É o último post que eu fiz. Tá lá. Né? Não representa nem os anciões do mercado. Eu vou levar essa de ancião aí como um elogio, tá? Eu vou trocar ancião na minha cabeça. Agora acabei de filtrar. Troquei a palavra, fiz um sed na palavra aqui, troquei de ancião pra experiente. E aí, tô beleza. Tô de boa. Porque senão é ban, né? Tá ligado. Fica de alastro aí. E ancião aqui você tem que respeitar, Luciano. Tem dois. Tem a pessoa que fez a festa do Big Bang, doutora Anne Morales, tá no chat. E a segunda pessoa, Fábio Oliva. Esses você pode chamar de ancião porque, tipo, é real, né? Eu sou um cara só experiente, vamos falar assim, né? Experiente, tipo, de tempos de experiência, né? O Ed fez capitulação, mano. Essa palavra capitulação, ela é muito bizarra, cara. Ela não merece. Não merece, não merece essa parada de capitulação, cara. Capitular é botar capítulo no texto. Não vem com sacanagem pra cima de mim, não. Vamos falar da SEC aqui, ó. Treta da Ripple com a SEC. Então, a gente sabe que a... Primeiro, a SEC tá tentando provar, tá processando a Ripple, tentando provar que a Ripple é um security. A Ripple... O que é capitulação, Ed? Ah, porra, mano. É botar... Porra, agora eu sei que é jogar toalha, né, cara? Mas é assim, antes de eu descobrir isso de ontem pra hoje, de acordo com alguns dicionários da galera dos investidores profissionais aí, que eu não sou, era botar capítulo em texto. É isso. Capitulação é botar capítulo em texto, vai continuar sendo, tá? Capitular é tipo cringe. Eu também achei meio cringe capitular, né? Falar, o maluco capitulou. Pô, cara. Né? Que porra é essa, velho, né? Ah, muito alastro. Mas então, se liga nessa aqui, ó. A SEC processou a Ripple. A Ripple processou a SEC. Agora, a Ripple tá falando, cara, que a SEC tá querendo vir aí de, tipo, achar que é o Thor, né, mano? Vamos chamar o Ricardo aí. Ô, Ricardo. Como um martelo querendo que tudo seja um prego, a SEC está mantendo tudo obscuro para poder argumentar que cada criptomoeda é um título. Exatamente. O que tá acontecendo nos Estados Unidos? A galera tá reclamando lá que tá um limbo jurídico tão grande, que a SEC tá se sentindo à vontade de definir qualquer coisa como security. Assim como a CVM está fazendo no país neste exato momento. Bora fazer um certificado lá na OpenSea. Porra, André Julião, tinha que ter um NFT da capitulação, cara. Tinha que ter. O Balotinho, nosso arteiro. Não é nem artista, né? Nosso artista aí. Balotinho, cara, eu preciso de uma imagem de capitulando, cara, botando capítulos num texto aí. Como que é isso, cara? Eu ponho o NFT lá e distribuo pro bloco do episódio da capitulação.
Eu boto lá, episódio da capitulação, se o Balotin fizer uma imagem rascunhada. Pode, senão eu vou fazer no Dali. Eu vou mandar o bot do Dali fazer. Ed capitulando. E quero ver o que vai sair disso aí. Cara, esse negócio da capitulação foi tão bizarro que eu vou fazer um moment. Pronto. Moments do momento em que o Ed virou influencer. O dia em que eu virei influencer. Eu vou até trocar o nome desse moments depois. Peguem os moments aí que bateram no chat agora pra vocês. Peguem os moments. O dia que eu virei influencer. Essa live é histórica. Deve ter batido aí, deve ter aparecido. Aquele... O dia em que eu virei um influencer. Então, o que está acontecendo, né? Vamos chamar o Ricardo de novo. O que o pessoal está falando de lá? Aplicação, ou ameaças de aplicação potencial, a SEC pretende intimidar, demolir e falir a inovação criptográfica no ZOA. Tudo em nome da expansão inadmissível de seus próprios limites jurisdicionais. Pois é, a Ripple está pegando um pouco mais pesado. E eu acho que isso, por pior que seja a Ripple centralizada, o que for, eu acho que, cara, vai trazer um precedente para o nosso ecossistema, porque a gente já sabe, a CVM, ela é follower. Então a gente tem que olhar o que está acontecendo nos Estados Unidos, porque a CVM, os reguladores brasileiros, eles vão copiar na sequência. Então não adianta falar só, ah, e o Brasil vai emitir a CBDC. Cara, a CBDC brasileira não sai direito antes dos Estados Unidos não lançar deles. Pois é, Luciano Rocha, foi sim. Né? É detalhes. Não pegaram o conteúdo da coisa, né? O pessoal tem que olhar não a headline, mas tem que ver do que se trata. Tem um contexto, né? Existe um contexto. Eu acho que tem que fazer... Ah, a Dali aposentou o Balotin já, mano. F Balotin, cara. Ó, o Balotin jogou a toalha. Não sou eu. O Balotin capitulou, né? O Balotin jogou a toalha. Cara, eu vou começar a usar essa de capitulou pra tudo agora. Também. Só de birra. Né? Agora que eu aprendi uma palavra nova no meu dicionário interno aqui, eu vou usar essa de capitular o tempo todo. Eu achei demais, cara. Os caras falam, ah, o Ed capitulou. Eu falei, pô, o que é capitular, mano? Eu não tô escrevendo nada agora, mano. Eu não tô escrevendo nenhum artigo. O que eu não tô pondo capítulo em nada? Que porra é essa? Né? Oh, não, você tá de brincadeira comigo, André Julião? Não, aí é sacanagem. É sacanagem, é meme do André Julião. O André Julião é um cara que tá no mercado de investimentos, investidor tradicional, super tradicional, de tipo... A gente fica brincando aqui, Daniele Morales, Fabillions aí, que nasceram junto com o Big Bang, mas o André Julião tá lá próximo, na sequência. E aí o André Julião já começou a fazer investimento, então logo... Começou o Big Bang, ele já começou a investir na expansão imobiliária dos planetas aí do Big Bang. Eu tô ligado disso. E o André Julião não conhecia o termo capitulação agora. É vero, cara? Pô, André Julião, agora eu tô com um mix de sentimentos dentro de mim agora. Porque, caraca, mano, eu achei que... Eu tava num universo totalmente separado aqui, velho. Só eu não sabia o que era capitular. E bear market, pelo jeito, também. Acho que ninguém aqui. Tamo mal, hein? Tamo mal, galera. Tamo mal. Tem que lançar, mano. Aff, cara. Se o André... foi o André Julião que estourou as tulipas lá, velho. Foi o André Julião que estourou as tulipas, certeza. Eu tô há 2 anos postergando a pesquisa do que é capitulação, aprendi aqui agora. Olha que desgraça, mano. Aff, cara. Agora eu perdi a esperança, velho. Eu tava crente que eu tinha aprendido uma palavra nova aqui que... Pô, agora eu entrar na moda, cara. Entrar na moda. Bom. Aí, então, vocês aprendemos, então, que é capitulação pelo jeito, né? É isso, eu tô capitulando. O André foi o cara que cortou o cordão da inauguração da Bolsa de Amsterdã. Não dos toalheiros. Cara, eu não sei nem quando foi esse ano. Mas deve ter sido. Pela idade, eu acho que o André Julião, se bobear, tava lá, assim.
Não é difícil. Não é difícil. Clã dos Toalheiros. Pois é, antes era Clã dos Chibentos, vai virar Clã dos Toalheiros agora. Ou é um segundo clã que tá surgindo aí dentro do bloco? Porque tinha uma facção aí, bizarra, do mundo obscuro, do mundo invertido, que era essa facção aí dos Chibentos, né? Aí agora vai ter Clã dos Toalheiros. Vamos pôr outra aí, não tem problema. Vai abrir o quê? É uma subsidiária da Clã dos Chibentos? Só pode, né? Só pode. Parou a palhaçada. Para. Nossa, mano, a Bolsa de Amsterdã foi inaugurada em 1611. Vocês vão falar de coisa antiga? Vocês acham que a Daniele Morales não ia trazer a informação? Ah, mano. Pois é. Olha lá, de acordo com o El Padrinho, capitulação é no trade. Quando temos um suporte em 20, o preço vai a 15 e volta para 20. Significa que o preço capitulou, buscou os stops em 15 e voltou aos 20. Bom, mas me falaram que capitular era jogar toalha. Isso é jogar toalha? Isso é tipo, mano, o bagulho foi comer o stop. Eu conheço isso aí como, tipo assim, sempre tem aquele maluco azarado que botou o stop lá embaixo, aí o troço vem comendo até pegar o stop do cara e volta lá pra cima. É tipo, comeu o stop do cara. Capitular o cara azarado que comer o stop dele? Porra, mano, é muito alastro se vier com essa parada aí pra cima de mim. Aí eu vou ter que começar a banir se vier com piadinha de capitulação pra cima de mim aí. Não tem ninguém capitulando aqui não, velho. Aqui não tem ninguém capitulando aqui não. Que isso, mano? Porra, palhaçada. É, vocês estão de brincadeira, mano. Vamos voltar pro tema? Parou a piadinha aí? Então o que tá acontecendo? A Ripple agora, ela tá nesse embate contra a SEC. Por quê? O fato da SEC não regular o mercado já há tantos anos, tá? O mercado que segue desregulado. O mercado que não define minimamente o que são as coisas. A galera não sabe o que pode fazer e a SEC resolve, da cabeça dela, falar que tudo no mercado americano é security. Inclusive, agora, a gente já viu aqui na live a SEC começar com ideiazinha de querer falar que NFT é security também. Inclusive, SEC e o Fed estão atrás aí de um cara, insider trading lá da OpenSea, tentando provar que o cara fez insider trading. E aí o pessoal tá tentando se defender, falando, cara, primeiro, o que a gente faz não tem regulação. Segundo, que é uma plataforma que não é de trade, é compra e venda, né? Não tem book, basicamente. Né? E aí os caras, pô... Aí estão querendo pegar o cara lá por insider trading. Então ela está meio que tentando generalizar as coisas das criptomoedas lá. E o principal problema é que a gente tem que ficar esperto. E aí eu volto a falar aqui de Terras Brasilis. Tem que ficar esperto porque a CVM é follower de decisões ruins tomadas pelos Estados Unidos. Um dia um nobre, saindo da sauna, disse que iria capitular e tirou a toalha. Puta, ao ser questionado o que ele disse e confundido com o que fez, respondeu, joguei a toalha, e Cregueza nasceu uma expressa. Não, Tuco. Não, Tuco. O Tuco tá na onda do balotim. Os caras começam a usar dorgas e comer palhacitos logo no café da manhã. E olha o que o cara consegue me mandar na live, cara. Pô, Tuco, que isso? Vocês montaram junto a frase, mano? Porque eu não quero acreditar que um bote, o principal bote, moderador aqui do chat, velho, ele conseguiu me mandar uma dessa pro capitular, cara. Pô, cara, que isso, mano? Que isso, cara? Minha nossa. Pior, cara, o cara não gosta de mim pelo jeito, ele vai ficar pai com as pedras de capitular agora. E aí ferrou, velho. Os caras vão lá falar lá nos... Eu não lembro, acho que era um WhatsApp.
Vão lá falar nas paradas da Convex lá, mano. Ixi, então vocês não têm ideia do que essa parada de capitular virou lá na live. Eu não quero zoar os caras. Não tem nada contra o cara, mano. O cara que não gosta de mim. Passa, né, velho? Eu só dei uma explicação lá. Aí vocês vão começar a zoar a parada de capitular e o bicho vai pegar, mano. O bagulho vai ficar feio pra mim ainda. Maneiro, maneiro. Né? Vamos lá adiante. Vamos lá que tem mais. Coisas sérias, coisas sérias. Ontem, quero nomes. Olha lá, é pior que a Dani. A Dani. Nesse sentido, ela pode ser pior que a Quindemonha. A Dani mexe com o capeta, tá? É coisas do mundo underground. Dicionário lá. Oficial da WB 400%, aqui tem. Tuco diz, dicionário oficial da B400, olha lá, já tá vendendo dicionário da B400, né? Chama um doutor da USP e um advogado pra discutir o tema. Mas André Julião já pensou? Eu sou aqui um cara da técnicos, tipo, tecnologia é minha parada. Mexo com tecnologia. Capitular pra mim era botar capítulo em texto, beleza. No mundo financeiro, aparentemente, o termo é dos caras lá, dos profissa, né, cara? Eu não sou daquela terra. Eu não, né, é outro grupo. É outra gangue lá dos caras que são, né, profissa de investimento. Não sou eu. É outro grupo. Aí imagina se eu tiver que trazer... Cara, advogado já tem treta com smart contract. Que advogado acha que smart contract é coisa pra ele mexer. Conte mais sobre o submundo da Dani, please. Imagina, cara, chamar um doutor da USP, um acadêmico e um advogado pra discutir capitulação. Sabe quando isso vai acabar? Eu acho que acontece outro Big Bang. Pronto, tá aí. Dani vai ter mais uma festa pra fazer. O mundo implode, cara. O mundo implode, certeza. E conte mais sobre o submundo da Dani, então. É, eu conheço um pouco do submundo desta pessoa. Desse ser humaninho chamado Doutor Anny Morales. E eu vou falar, cara, que... É, não vou comentar. Deixa quieto, né, Dani? Deixa quieto. São 20 anos de internet. Por isso, prefiro a minha abordagem nas respostas. Pois é. A abordagem do Balotin nas respostas. Eu não vou perguntar qual é, não vou pedir pra ele expor, porque nunca vem coisa boa. Mas eu entendo. Eu capturei a... Essa discussão nunca acabaria, pois sempre teria novos capítulos. Essa foi boa. Essa foi boa, Kim. Essa eu gostei. Essa eu gostei. Teriam novos capítulos. Essa eu gostei. Essa foi muito boa. A lá Balotin. Essa foi muito boa. Capitular é colocar capítulo em um texto. Te end my mind. Eu tô nessa também, Tuco. Eu tô nessa também. Cara, se o André Julião, que logo depois do Big Bang, da festa que a Dani fez, estava lá investindo na expansão imobiliária do universo, você acha que agora eu vou me preocupar com capitular? Capitular voltou a ser original. Não tem mais essa agora, não. Né? Capitular é botar capítulo em texto, mano. Toda semana eu faço um texto pra Convex, fazendo um relatório sobre uma criptomoeda X. E aí, no final, eu tenho que botar capítulos. Pra mim, aquilo é capitular. Vai continuar sendo por muito tempo. O Ed capitulou. Fala, putz, cara, eu capitulo toda semana. E eu, devia ter sido a resposta, né? Ixi, o Ed capitulou. Putz, o Ed capitula toda semana, cara. Toda semana. Oh, valeu, Fabilians. Valeu pela força. Obrigado aí. Para novos capítulos para serem capitulados no mundo em cripto. Cara, o cara não para, mano. O cara faz a doação e alastra. É brincadeira. Vamos falar da Binance? Vamos falar das tretas do mercado? Bom, a gente já sabe... Eu não... Cara, eu tô com receio de falar que o mercado ficou bear, porque não pode falar, né? E aí, ó, vocês já viram. Então, não... Assim, o mercado tá triste. Vamos falar que o mercado tá triste, o mercado tá sangrando, o mercado ficou triste. O mercado inteiro tá vermelho. Tudo ferrado. Inclusive, até com o mercado todo vermelho, eu troquei lá no Valorant, troquei todas as minhas skins pra skins vermelhas. Depois eu vou bater uma foto, eu vou postar, vou bater uma foto. Qual tirar foi um print. O capítulo da Binance? O capítulo da Binance, que inicia neste momento, estou fazendo uma nova capitulação aqui, ó, né? A Binance ontem, ela chegou a suspender os saques também. E aí o mercado inteiro ficou desesperado. Imagina, Celsius Network suspende os saques.
Binance suspende os saques. Voltou. A desculpa da Binance é que eles tinham uma transação travada, uma transação que engargalou os saques e que em 30 minutos eles resolveriam. Falaram que os fundos estavam safe e tal. Meu amigo, esses 30 minutos, pra galera que tá desesperada, imagina que os caras falaram, ó, aí já começou, depois dessa, cadê mais? Aí veio o Crypto Whale, que é outro cara também que adora botar fogo em palha seca, e meteu lá um texto que já tá há bastante tempo lá na Coinbase. Falou, olha, pode levar 48 horas pra fazer saque. E, cara, muita gente segue esse maluquinho aqui, cara. São só 539 mil pessoas. Tipo, quase nem... Esse cara é influencer de verdade, né? E aí, então, qual que foi a timeline das coisas? Começou com Celsius Network. Aí vem a Binance, ontem. Aí vem os caras e botam, fala de Coinbase. E não era verdade. Tem um amigo que fez saque da Coinbase hoje. Foi feito imediatamente. Então a Coinbase não tá com problema aqui para saque. Pelo menos não até o momento. Tá, eu vi isso aqui. Isso foi logo cedo. Antes da live, tava com o brother. E o cara fez o saque lá na hora. E sacou. Então funcionou. Sim, Coinbase tá ok, né? E aí começaram a falar de Bitfinex. E a Bitfinex? E o Tether? Vocês sabiam que a Tether é investidora da Celsius Network? Se a coisa não fosse mais obscura, a Tether é investidora da Celsius Network. Essa aí que bloqueou os saques no final de semana, que tem um monte de STTH que tava investindo STTH dos clientes lá na Aave. Cara, o limbo, esse buraco, ele é um limbo. É um limbo. Nosso ecossistema é um ecossistema de limbo absoluto. A Polygon, eu não sei se é investidor lá da Celsius Neto, da Celsius. Não sei, não. Magal, eu acho que não. Não tenho certeza. Tá? Não vou bater o martelo nessa aí. Eu não tenho certeza, não. Tá? Ficar desesperado, PQVC não consegue sacar seu Bitcoin, já mostra que VC Puts, tá no caminho errado, ponto. Né? Porque se tivesse no caminho certo, já teria sacado e teria quase nada na exchange. Fica a dica. Cara... Vou até fazer uma pausa, vou capitular. Disse que os 30 minutos da Binance duraram 3 horas, como a live do Morning Crypto. Questão de alastro, né? Nossa live ela é diária de 30 minutos. É que a gente tá entrando no terceiro bloco agora. No terceiro capítulo, né? Então, capitulando agora, visto aí a observação muito bem feita do senhor Cypher Hodler, Cypherpunk Cosmopolitan, né? Capitulando, cara... Se você está desesperado porque você não conseguiu sacar suas criptomoedas da exchange, algo de muito errado você está fazendo nessa vida cripto. As criptomoedas elas foram criadas para te trazer independência. E volto aqui, por isso que eu faço o sorteio de hardware wallets. Já foram 11. Capitulo, né? Capitulo. Tinha até novela, né? Não tinha Capitu numa novela? Era Capitu. Aí, se você está deixando suas criptomoedas na exchange, já está super errado. Né? Toda e qualquer criptomoeda, é possível que você tenha a própria chave privada e que você guarde ela com você. Foi para isso que elas foram criadas. O Bitcoin foi criado para que você não dependa de um intermediário. Se você... Capitu disse que vai cobrar direitos autorais. Ai, meu Deus. Pronto, lá vou eu ser cancelado pela Capitu agora. Vai chegar direitos autorais. Quem quer ser meu advogado? Fala com o advogado. Prefiro Paper Wallet do que Exchange. Muito boa também, Welber. Pode ser que uma Paper Wallet seja mais efetiva aí pra você do que uma Exchange. Então, se você deixou suas criptomoedas na Exchange e tá desesperado porque ela suspendeu os saques... Cara, primeiro, não era pra estar na exchange. Não era pra estar. É pra você guardar com você, né? Volto no ponto. A gente incentiva que as pessoas guardem as criptomoedas consigo mesmas através de hardware wallets. A gente já sorteou 11 aqui na live. Já sorteou 11, né? Não, vai sair a 11ª, né? Vai sair a 11ª.
Isso. Vai sair a 11ª agora. Né? Então não deixem as criptomoedas na exchange. Não deixe o Bitcoin. Não deixe suas criptomoedas. Não deixe suas memecoins, seus NFTs e nem sequer aquelas shitcoins que você insiste em ter porque você é um baita de um cracudo e não consegue deixar de comprar um monte de shitcoin que tem aí, né? É, eu sei que tem. Eu sei que tem essa facção aí dos chibentos que mora aí dentro do chat. É tudo cracudo, cara. É tudo cracudo. A galera vive virada nas dorgas. Não consegue se ver livre de uma shitcoin, cara. O cara quer ver uma shitcoin e fala assim, não, eu tenho que perder dinheiro nessa shitcoin aqui. Eu quero shitcoin, eu quero... É isso, cara. Os caras estão viciados. Isso é crack. Isso é crack. Então, como o Cypherholder, cara, é outro. Cypherpunk. Cosmopolitan mandou... Desculpa, Cypherpunk. Como... Quem desdenha quer capitular, os caras. Quem desdenha quer capitular. Como o Cypherpunk Cosmopolitan bem disse, e o Elber reforçou, talvez seja melhor você ter, na pior das hipóteses, uma paper wallet, se você não tem um app, se você não tem um aplicativo desktop. Mas aqui na live, se você procurar em lives anteriores, a gente já mostrou exemplos de wallets em metal. Metal. Se a sua casa pegar fogo, você não perde, ó. Fogaréu acabou de chegar aí, né? Né? Ó lá, se sua casa pegar fogo, você não corre risco de perder as suas criptomoedas, tá? Se fizer ali em metal. É, as próprias hardware wallets também permitem que você faça backup. Então é muito importante. É uma das melhores maneiras, porque uma hardware wallet você guarda uma porrada de criptomoeda nela. Tá? O Fogaréu chegou aí falando, eu tô no crack. Pois é, né, Fogaréu? Cada um, né, meu amigo? Né, os caras são muito... A safadeza impera em tal nível, o cara não tem nem vergonha, não fica nem vermelho de mandar uma dessa. Ah, eu tô no crack. Eu tô no crack. O cara nem tem vergonha. Nem tem vergonha. É esse o nível do chat. É esse o nível, né? Ó... É o padrinho, ainda bem que eu nunca usei Shiba. Nem Doge Elon deve dar a brisa monstruosa. Deve dar essa brisa monstruosa. Pois é, cara. Doge é a única meme coin, né? A meme coin principal. Todo o resto são derivações mal feitas. Podemos dizer assim? Não sei, né? Olha lá, o Cypherpunk colocou lá. Se fizer uma paper wallet e particionar usando Shamir, que é um método para você dividir a sua chave privada em diversas partes, né? Aí nem se te fizerem um ataque de chave inglesa de 5 conto... Pô, cara... Né? Coloca as partes em metal para ficar à prova de fogo. Nossa, cara! Imagina, você pega a chave privada, divide ela utilizando o Shamir, que é um método para você dividir a chave privada em diversas partes. Coloca essas partes em metal. Meu amigo. Cara, você não perde. Capitula as 12 palavras ou 24 palavras. Agora tudo é capitular, né, mano? Agora tudo é capitular. Vamos voltar lá. Vamos voltar para o assunto da Celsius, que ainda tem mais história aqui da Celsius. Eu acabei adiantando o papo, mas eu achei essa thread aqui, ó, QR Code na tela. Se tiver na dúvida, print dessa tela, guarda o QR Code, escaneia o QR Code com o seu celular que você vai cair nessa thread que explica bem, o que aconteceu com a Celsius, onde estamos, para onde estamos indo com essa treta da Celsius aqui, que é essa treta feia. Então, começando, o que é a Celsius, né? A Celsius é uma CeFi, é que é complexo. Ele coloca como Centralized DeFi Companies. Isso pra mim ela soa tão estranho. Tão estranho. Eu prefiro a definição de CeFi. De Centralized Finance. Ao invés de DeFi. Decentralized Finance.
Eu prefiro meter um Sci-Fi logo de cara, porque o Sci-Fi já é amplamente usado no mercado, né? Muita gente conhece Sci-Fi. Agora, uma Centralized DeFi Company, pra mim, dói. Ela bate errado, sabe? Ela não desce certo. Me parece que tá errado isso. Tá estranho. Mas beleza, traduzindo para português, pirâmide, não necessariamente. Paiva, obrigado pelos 6 meses. Tamo junto, Paiva. Obrigado pelos 6 meses. Esse CeFi, como a Celsius faz, a Nexo, a própria BlockFi fazem, essas empresas fazem, eles pegam o recurso do cliente, não é uma exchange tradicional. Não é uma exchange tradicional. Ela pega a sua criptomoeda e vai investir nos DeFi. Então, para aquelas pessoas que de repente não têm conhecimento e vão fazer o DeFi, querem estar no mundo de DeFi, mas não querem fazer por si próprias, o que elas fazem? Elas utilizam uma empresa centralizada que faz isso por elas. Então, a gente tem vários níveis de coisas erradas, né? É como o André Ferraz, né, sabe bem melhor que eu, tem muito mais tempo de estrada no paraquedismo. Uma catástrofe é uma sequência de pequenos erros que deixaram de ser observados no caminho, né? E é a grande verdade, não, né? A catástrofe, para ela acontecer, é uma sequência de pequenos erros. Então, eu já falei aqui algumas vezes. O mercado de criptomoedas, ele foi feito para que você tenha sua autonomia. Você possa executar suas coisas sem a necessidade de um terceiro, de um intermediário. Ponto. É isso. Ponto final. É isso. Aí você tem o DeFi, que são muitas vezes projetos semi-centralizados, né? Que fazem a coisa para você. Até investir em outros projetos, né? E, então você já tem uma camada de intermediação aí. Aí você coloca um outro intermediário, porque você não quer interagir diretamente com o DeFi. Você primeiro não quer interagir diretamente com a criptomoeda. Aí você não quer interagir diretamente com o DeFi. Aí você vai lá, contrata alguém que vai tomar uma taxa, vai comer uma taxa no processo, para fazer a coisa por você no DeFi. Então isso é muito errado. Em diversas camadas, assim. Você está colocando mais camadas de coisas que vão dar errado. E essas aqui são centralizadas. Bom, espera-se que esses caras, quando eles pegam a sua criptomoeda, eles façam o investimento correto. Aparentemente, existe uma chance aí de não estarem fazendo. Bom, Celsius, né? Então a Celsius pega a sua criptomoeda e vai investir lá, ó. Você pode receber em TUSD, você vai receber até 9%. E aí os caras vão lá e fazem o investimento e te pagam uma parcela, né? Eles pegam, comem uma taxinha lá do total que ele ganhar, ele retém um pouquinho e repassa para você. Então os caras estão fazendo empréstimos e aí cobra a taxa no empréstimo, né? Eles, independente da estratégia do cliente, como eles cobram taxa, pegou a criptomoeda, emprestou, usou a plataforma dos caras, cara, eles vão pegar a taxinha deles, tá? Então, se eles fazem lá, a gente te entrega aí 5% no USDC nos depósitos, os caras vão e ficam fazendo um monte de... Que nem um exemplo que ele coloca aqui. Os caras pegavam o seu USDC, convertia para UST para poder fazer 20%. Olha a treta. Então, você ia lá na plataforma, vou fazer um depósito de USDC aqui e vou ganhar 5%. Legal. Então você deposita o USDC, stablecoin. Eles pegam o USDC, trocavam, agora não faz mais, um para um para o UST, a stablecoin do Terra. E pegava o UST e ia investir onde? Lá no Anchor Protocol, que estava pagando 20. Então no final do mês, eles te pagavam 5% e ficavam com 15 para eles. Que negocião, né? Para eles. Até que o Terra Luna morreu.
E eles tinham um monte de moeda dos clientes que estavam convertidas em um ST e não tinha mais como devolver, né? Porque ficou valendo centavos o ST. O que aconteceu? Perderam a porrada de grana. Então, os caras foram 2020, 2021, cara, foram se bombando com esse processo, né? Pega a moeda do cliente, troca no outro protocolo, que nem agora. Tron começou lá dando 30%. Ah, mas o SDC não tem um lugar da 30%. O que o cara faz? Pega o SDC, troca para Tron, vai lá no protocolo da Tron e fica ganhando 30 lá. Paga 5 pro cliente, consegue 30, agora tá 20, né? Se eu me engano, tava na casa de 20, alguma coisa lá, para menos. Mas pega essa diferença, fica para ele, e aí foram fazendo muito dinheiro dos clientes. Muito dinheiro, né? Tô falando da Celsius Network, mais um pouquinho, é mais um artigo aqui, o que aconteceu com Celsius, ou Kim. Por isso que virou LUNC, né? Não é Luna Classic, é LUNC capitulou, né? E às vezes transforma 5% em menos 100, né? Menos 100. Então tá, aí isso tá acontecendo, e a galera tá pegando os USDC da galera, e aí, morreu Luna, vou lá fazer na Tron, né? Vou lá fazer na Tron. Beleza. Aí colapsou Luna. Morreu Luna. Já deu um baque gigantesco no mercado como um todo, né? Porque muita gente que fazia esse tipo de jogadinha com o dinheiro dos seus clientes tá passando por um problema. Tá passando por um problema, né? Vamos combinar? Você nunca fez nada disso? Eu não, Fogarel. Nunca fiz um investimento no DeFi. Entendo como eles funcionam tecnicamente. Já fiz experiências para entender como que essa dinâmica funciona, mas não é o tipo de investimento que me atrai, tá? Eu, particularmente, não acho legal abrir mão da minha criptomoeda para fazer stake. Eu acho que a gente já discutiu aqui no programa, inclusive, paper, artigos, onde os caras falam aí e mostram, né, que o simples fato de você fazer holding... Se for fazer isso, faça com mais segurança. Vantajoso. WB400. Não tem jeito seguro de fazer isso. Que desgraça, né? Nem no WB400. Então, eu acredito muito mais no hold. Eu quero ter tranquilidade. Acredito muito mais em ter tranquilidade. Então, colapso Luna. Levou a galera pro buraco e tal. E aí a gente chega na parte dali do Finance. Então, o Celsius fazia isso com Luna. Não foi Luna o suficiente para derrubar Celsius. Mas parece que quando eles pegam esses recursos e transformam em STETH, e aí põe na Aave, aí precisa sacar rapidamente da Aave, e os caras não têm Ether para devolver para os clientes, que estão querendo os Ethers de volta. Bloquearam os saques. Aparentemente, a galera começou a vender STETH no mercado, fazendo com que STETH caísse de valor. E tá lá, vamos ver se... Deixa eu atualizar a tela aqui. 94, subiu, hein? De 92 foi para 94. Mas continua abaixo de 1 para 1. Tá fora da promessa dos caras, né? Por quê? Porque tem mais gente vendendo STETH, achando que a coisa vai quebrar de vez. Então, tá lá, cara. Não estão conseguindo manter o valor de 1 para 1. Só a Lido que te entrega, né? Falando, é 1 para 1. Aí, se você for tentar trocar de novo no mercado, eles estão ficando com recurso. Você não, né? Você não. Cadê? Deixa eu achar o tweet aqui de novo. Mano, perdi o tweet do cara. Achei. Então isso aqui eu já expliquei, que essa treta que tá acontecendo lá, que era pra ser 1 para 1, e tá caindo. Então o que acontece é que eles falam, o Celsius falhou em isolar o risco. Né? Eles podem ter pego o SDC, holdado em um ST, perder tudo, ou
pegar do ETH e holdaram em STTH. O mercado foi tudo para o espaço, né? Então, o que, que ele fala aqui? A Celsius pode estar com problema de liquidez. Talvez não esteja com problema de solvência. Talvez não seja solvência o problema dos caras. Talvez seja liquidez. Pode ser que essa... O fato, né, desses Ethers não poderem ser sacados e, de repente, o mercado querer esses Ethers de volta e ele só ter STETH, pode ser que isso aí faça com que ele tenha que vender ou não vai entregar para os clientes e o cliente vai ficar pá. E aí tem algumas saídas para os caras, né? Talvez eles tenham os valores, eles só não consigam entregar. E os bitcoins? Eu não entendi esse collateral com trigger de preço de venda. Ah, então, o collateral com trigger de preço de venda é o seguinte, André Julião, que é o que está acontecendo na MakerDAO neste momento, que está passando um sufoco. Outra coisa que aconteceu, por exemplo, estão dizendo por aí que a Celsius comprou um monte de WBTC, pegou os WBTC e alocou na MakerDAO. Foi lá e colocou na MakerDAO. A MakerDAO, ela permite você trabalhar alavancado. Então, você coloca os fundos lá e você pode sacar. Ele tem que estar precisa ter garantias acima em 2/3. Então, você colocou 3, você pode pegar 1 e transformar em outra criptomoeda, em DAI. Né? Então, na verdade, teoricamente, ela não deixa de ser sua. Você continua tendo todos aqueles W Bitcoin. Só que você tem os seus W Bitcoin e mais 1/3 do valor em outra moeda. DAI, por exemplo. Ou DAI que vai ser trocada por outra moeda que vai ser aplicada num outro lugar. Então os caras ficam fazendo essa jogadinha o tempo todo. Estão dizendo que a Celsius também tem WBTC. E alocou o WBTC lá no MakerDAO. Só que tem um problema. Como você pegou, por exemplo, coloquei 3. Eu tinha 3 de valor em Bitcoin. Peguei 1 em DAI. Tá? Peguei 1/3 desse valor em DAI. Então, se o Bitcoin vale 30 mil, peguei 10 mil em DAI. Certo? Beleza. Aí o que acontece? Eu ainda teria, teoricamente, os 30 mil. Se eu pagar os 10 mil de volta mais os juros, eu saco meus 30 mil de volta em Bitcoin. Mas, se o preço do Bitcoin cair a ponto de ser inferior ao valor dos 10 mil que eu peguei, tá? O que eu tenho depositado em Bitcoin lá, por conta da queda do valor do Bitcoin, ele equipara ao valor que eu saquei da plataforma, ele liquida. Por isso que ele coloca 2/3. Então, tem 2/3. Eu coloquei 30 mil em Bitcoin, tirei 10 mil em DAI, dólares. Eu coloquei 30 mil dólares em Bitcoin, tirei 10 mil dólares em DAI. Mas o Bitcoin começou a cair de preço. Começou a cair. Cair de preço. Se o meu Bitcoin cair a ponto de ficar inferior ao tanto que eu saquei em DAI, ele vai e me liquida. E ainda aplica multa, né, Ripmagal? Verdade. Ainda aplica multa. Ele vai lá, me liquida e me mete uma multa ainda. Tá? Então, é isso. Que fala assim, esse negócio do stop de preço, né? É porque essa liquidação que acontece, ela é automática, porque o preço da moeda pode cair. E é por isso que eles trabalham com over collateral, né? Em 2/3. É por isso que os caras fazem isso. Porque diminui a chance. Mas, parece que está em vias de acontecer. Então, se acontecer também a quebra... Nesse caso aqui no protocolo Maker, ó, os caras tinham, ó, de acordo com esse aqui, né? Eles tinham
400 milhões stakeados na Bitcoin Chain. E aí pegaram os STTH e foram pôr na Aave. E eles tinham mais 400 milhões de dólares no protocolo Maker, que está próximo de liquidação. Ah, então é coloca 3, tira 2. Não é coloca 3, tira 1. Né, Rip Magal? Falei errado aqui, pessoal. Desculpa. Você coloca 3, tira 2. Não é coloca 3, tira 1. Tá? A relação é um pouco... pior, né? É pior, em um terço. Tá? Então você coloca 3, tira 2. Não é coloca 3, tira 1. Tá? Mas a mecânica continua a mesma. Considerando as quantidades, atualizando as quantidades, atualizando o software, né, as quantidades, a mecânica é a mesma. Você começa a cair o preço da moeda, se ele for ultrapassar o que você já sacou, porque você sacou aquilo, você foi usar no mercado, aí ele te liquida e ainda fica com uma, paga uma multa, né, fica para eles, essa liquidação. Então podemos ver um crash no mercado tipo Luna? Eu não sei dizer se chegaria ao nível de Luna. Mas eu acho que é feio o crash. Num mercado que já tá sangrando. E aí que tá, André Julião? Aí, você pegou na... Você deu na lata agora. O que que tá acontecendo? Tem um monte de instituição que tá apostando na quebra pra justamente poder... comprar o asset barato. É isso que esse cara traz na thread. O André Julião pegou ali na... né, foi cirúrgico. O institucional que não é bobo, e o mercado tradicional não é bobo, Soros Game, totalmente. Ele tá de olho. Ele tá de olho. É do interesse desses caras fazer com que o preço caia, que o mercado quebre, porque eles têm a capacidade de fazer isso, fazendo uma venda ou começar uma, trigar uma venda grande no mercado, para o mercado cair um pouco mais, se cair um pouco mais a ponto de liquidar posições na MakerDAO, né? Lembrando que a Maker, eles já venderam um monte de ativos ontem para poder cobrir dívida, para não deixar chegar perto. Então é do interesse desses caras fazer dinheiro em cima de dinheiro, derrubando o preço, sabendo que o preço, se eles quebrarem uns DeFi no mercado, aí no meio do caminho, porque não parece que tá tão difícil, se eles quebrarem algumas coisas aí, eles vão impulsionar o preço para baixo, para comprar o ativo mais barato. Então isso pode vir a acontecer por interesse. Né? Por interesse. Não é que é uma tendência de mercado. Não, isso é manipulação de mercado. Pode não acontecer? É óbvio que pode não acontecer. Né? É óbvio que a Celsius Network pode estar absolutamente solvente e de repente está se resolvendo lá e vai voltar amanhã com liquidez para todo mundo. Mas não parece que é. A Nexo fez uma oferta de compra, bastante leonina, diga-se de passagem, para os caras. Até agora não teve o aceite. Então qual que é a saída da Celsius Network aí? Pode ser que os caras peguem um empréstimo para cobrir as posições. Pode ser que os caras abram capital ou vendam mais participação na empresa. Pode ser que eles sejam adquiridos. Tudo isso está na mesa. Tá? E é o que ele continua falando aqui. Ó. Pode ter funding, pode pegar um empréstimo, pode ter aquisição. Né? Ou podem quebrar. Ou podem quebrar. Então, assim, cara, ontem foi um dia super sombrio. O mercado tá balançado, o mercado tá super sensível. Mas existe mercado de funding agora nesse bear market, tá fechado. Eu acredito que sim. Pro cara que... pro mercado de funding, o que vale mais a pena? Deixar quebrar e fazer o mercado sangrar mais para pegar mais embaixo? Ou investir e tentar salvar?
O cara que quer dinheiro por dinheiro, ele é capaz de tudo. E quem tem muito dinheiro e num momento tão sensível do mercado, onde esses castelinhos vão se desmanchando, porque vocês viram, o cara pega de um, investe no outro, que põe no outro, não sei o quê. Cara, isso aí começa a quebrar, mas vai um dominó. Vai um dominó, né? Luna pode ter deixado os caras numa posição super sensível. Mas essa possibilidade de fazer isso com o SDT. E agora, já tem Tron. Que já tá despegado. Né? Já tá despegado. Então, o que eu falo? Cara, segura as pontas. Manipulação não se faz por longos períodos de tempo. São janelas de oportunidade que os caras que estão muito endinheirados encontram para fazer mais dinheiro, né? Aproveite que o Bitcoin está em desconto. Compre uns satoshizinhos, cara. Né? Compre uns satoshizinhos. Talvez seja a melhor coisa que você tem que fazer. Porque o fundamento não muda. É isso que é muito louco. Não muda. Ele é assim. Construído dessa maneira, vai continuar sendo dessa maneira. Só que a gente tá passando por um momento super sensível no mercado, que já quebraram alguns DeFi que eram ultra frágeis. Quem fez brincadeirinhas com o dinheiro dos outros tende a quebrar também. E esse mercado avermelhado, sangrento, faz uma limpa, cara. É uma onda, um tsunami. Leva tudo isso que é projeto especulativo, que se aproveita dos usuários, em diversas maneiras, o usuário perde muito, é óbvio. Não é que leva o projeto. Pô, é horrível para os caras que acreditaram no projeto e deixaram sua grana lá no projeto. Mas é muito importante a gente entender que eu não acredito que seja culpa dos caras. Sempre você fala, deixou a Crypto Next Exchange, a culpa é do cara. Não acredito que seja. A gente sabe que falta muita educação no nosso mercado. Não existem campanhas massivas de conscientização de como você deve encarar o mercado cripto. Esse é um dos motivos da existência do Morning Crypto, né? Uma das. O governo não vai fazer. Os protocolos, as plataformas, elas querem mais é que você deixe o Bitcoin, suas criptomoedas com eles. Eles querem isso. Eles vão dar um jeito de fazer essa moeda virar mais dinheiro, né? O problema é que você abriu mão da sua criptomoeda. Nesse momento em que você poderia fazer por si só e tomar suas próprias decisões e você terceirizou a responsabilidade, acontece. Eu acho, é triste. É triste pra caramba, cara. Principalmente os caras que, por falta de informação, pega todo o dinheiro da reserva, vai lá e faz uma parada dessa. Bota tudo em terra, Luna. Bota tudo num protocolo Celsius, como a gente viu vários tweets, a galera reclamando, cara. Era a grana aí do mês, cara. Aí, meu amigo, é triste pra caramba. Ninguém fica feliz. Eu brinco, a gente tá rindo aqui com o mercado porque a gente sabe que vai voltar. Só que doa a quem doer é um movimento que acontece e que, infelizmente, ele é necessário. Porque se esses movimentos não acontecessem, esses caras que estão fazendo coisa errada no mercado iam fazer mais. Então é melhor, é bom que de vez em quando o ambiente cripto dê essa chacoalhada, mesmo que sangre, mesmo que seja triste e tal, dê essa chacoalhada, porque esses players poderiam fazer um mal muito maior lá na frente. Então é melhor que eles saiam agora do mercado enquanto eles estão pequenos. Não que 10 bilhões de dólares o cara seja pequeno. Não é. Né? Não é. Mas, cara, se é na porrada que vai aprender, paciência, né? E aí, essa galera que tá mais sensibilizada emocionalmente, que, deu ruim. Espero que na próxima onda, porque vai acontecer de novo. Cara, certeza que vai acontecer de novo. Não é a primeira e não será a última.
né? Mas esse cara vai amadurecer na próxima. Ele vai ficar mais esperto e falar, putz, mano, um dia falaram que eu podia guardar criptomoeda comigo. Se tivesse comigo, não tava na exchange, não tava travado. Aí você fala, pois é, né? Pois é, né? Ó, o El Padrinho falou, é triste, cara. Eu tinha uma quantidade significativa pra mim em UST. No dia que perdeu o pack foi pra 60 centavos, acordei e me deparei com a situação. Aí sairia, né? Ah, conseguiu voltar. Ah, você conseguiu pegar aquela estilingada que deu, né, o padrinho? Cara, você deu sorte. Você sabe que deu sorte, porque esses 94 ficaram. Foi por muito tempo. Mas você lembra, né? Todo mundo viu a desgraça que aconteceu. Pois é, cara. É triste. Eu acho que é super triste. E a gente vai ficando mais resiliente e vai falando, putz, cara. Por isso que eu sempre brinco aqui. Falo, cara, ok. Você quer brincar no parquinho? Zero problema. Mas de vez em quando, dá uma realizada no seu lucro. Dá uma realizada no lucro. Vai lá. Fez um... Cara, não pega tudo. Pôs tudo. Aí pegou o lucro, pegou todo o lucro e pôs de volta. E vai pondo de volta porque quando o mercado tá... Aí, ó. É isso que é dose, cara. Agora eu tô super com peso na consciência de falar que o mercado tá bull, o mercado tá bear. Quando o mercado tá subindo... Pra não ser mal interpretado pelos caras e irem lá me sacanear nas redes da Convex. Quando o mercado tá subindo, é tudo lindo. Tudo funciona. Parece que tudo funciona, né? Quando o mercado tá cachorro... Que porra é essa de mercado tá cachorro, mano? Fala que o mercado tá cachorro. Essa pra mim é nova. Existe essa, mano? É, o mercado tá feliz e o mercado tá triste. Quando o mercado tá feliz, né? Quando o mercado tá feliz, tá tudo lindo. Tudo que é atrapalhada que você faz aí no mundo cripto, ela, às vezes, você tá, beleza. Você recupera. Agora, quando o mercado tá triste, como está hoje, né? Agora o André Julião mandou outra verdade. Essa é uma verdade absoluta. Um Bitcoin continuará sendo um Bitcoin. Não tem realização de ganho, né? Principalmente para as pessoas que estão lá, fazem seu preço médio, compra seu Bitcoinzinho, ganha seu Bitcoinzinho aqui no Morning Crypto, vai guardando. É um para um, né? É um para um. Mercado vira lata. Mano, mercado cachorro foi boa, cara. Ah, todo mundo gosta de cachorro, você não vai ter problema. É, pode ser, né? Pode ser. A galera fica meio assim, né? Pô, é urso, é touro, é urso, né? É boi, é urso. Aí, cachorro, todo mundo gosta de cachorro, né? É, beleza, obrigado. Ainda bem que você falou cachorro, porque se fosse mercado gato, aí eu tava ferrado, né? Cancelamento imediato. E, cara, você sabe que quem gosta de gato, assim, tem questões não resolvidas aí. O psicólogo, né? Desculpa, eu sei, foi pesada. Vou até... A piada, né? Eu sei que tem gente que se sente aí e gosta muito de gato, né? Tem gente que gosta tanto de gato que vai lá e mete 12 gatos pra dentro de casa, de uma vez. Né? Mas vai acumulando. O mercado tá pato, né? Mercado tá pato, né? Putz, é o padrinho. Tem, cara. E eu vou te falar que tem uns malucos desses aí no chat, cara. Tem uns malucos desses que são gateiro, tá aí no chat. E aí você já vê o nível do cara, né? Maluco, mano, tem uns caras aí que, meu Deus. Gato é que você arruma depois de chegar no fundo do bear. Pois é. Acumulando gato igual lacre que latinha. Acumulando gato igual lacre e latinha. Porra, doutor On Diego. Eu vou te... Mano, eu vou pôr na tela. Quem estiver assistindo a live aqui, só pra ver o que o senhor escreveu, porque sim, na boa, eu não sei o que o senhor andou tomando aí no seu café da manhã, mas eu recomendo que o senhor mudasse seu hábito alimentar pra uma alimentação mais saudável.
ao invés de começar amanhã logo com um crack ou injetando alguma coisa na veia, porque essa foi muito pesada, velho. Não faz o mínimo sentido que você escreveu, Dom Diego. Assim, alguém entendeu? Ninguém entendeu, não tem. É lacre de latinha. Ah, sim! Putz, nossa, mano. Aí tá bom, agora veio. Agora veio. É que teve um typo aí no meio do caminho, né? Não, mas juntar lacre de latinha, sim. Não lacre que latinha. Acumulando gato igual lacre que latinha. Aí me ferra, cara. Né, lacre que latinha. Aí meu cérebro, cara, ele entra aqui numa espiral. Ô, oh, dá até calor, cara, tentando entender o lacre que latia. Aí você fica nessa, você fala, caramba, mano, o que ele tá tentando falar? O lacre que latinha. Aí o cara mandou um Camões, né, sei lá. O cara virou poeta e mandou lá um Camões. Aí você falou, lacre que latia. Isso passou pela minha cabeça. Então, eu falei, um gato com lacre que late? Dá um, mano. Agora, beleza. Acumulando gato, igual lacre de latinha de metal que a galera colecionava. Exatamente. Você fala, pô, agora foi. Eu tava falando do Fabillions, tá? Eu tava falando do Fabillions. Entreguei mesmo, joguei. Joguei, soltei. Tava falando do Fabillions. É, ah, então não foi o Dom Diego, foi o corretor dele que tá tomando Nesquik, né? No café da manhã. E ficou acelerado. É, vai ver, foi. Pelo amor, né? Tá, eu falei de Tron. Continuei falando de Tron. O que aconteceu? Que raios aconteceu com a Tron? Aconteceu isso aqui, ó. A stablecoin da Tron, que tem aquele DeFi da Tron, que o senhor Justin Sun veio falando que ia colocar 30%, ia fazer tipo Anchor Protocol, né? 30% já caiu, não é 30% mais, já caiu, óbvio, é óbvio, né? Mas aparentemente algumas pessoas moveram seus recursos lá para a plataforma da Tron. O senhor Justin Sun parece que ele já andou liquidando aí uma grana. Falaram aqui que ele vai. Parece que já foi 700 milhões. A DAO dos caras já vendeu 700 milhões em criptomoeda aqui para conseguir fazer o PEG de novo. E ele tá falando aqui que os caras vão fazer mais 2 bilhões em USD para tentar defender o PEG da sua stablecoin, que chegou, né? Vamos conversar aqui, mano. E aí a Tron tá aqui, ó. Neste momento está em 97. A coisa é meio crítica, né? Abaixo de 98. Já esteve menor. Mais cedo tava pior. Mais cedo tava pior. Tá? Mais cedo tava pior. E olha lá, o USDD, a super moeda de Justin Sun, que ele lança aí num momento crítico, no derretimento da Terra, prometendo mundos e fundos, 30%, porque a dele é boa, as outras não são e tal. Olha lá, os caras já foi, 700 milhões já foram, não conseguiu restaurar o PEG. Agora ele tá falando em 2 bi... para restaurar o PEG? Mano, é muito dinheiro. Vamos combinar? Não é pouco dinheiro. Não é pouco dinheiro. E aí, será que vai? RT, vai ter live na quinta? Olha, na quinta, não. Na sexta, estou pensando. Eu vou ver como vai estar as interwebs. Tá? Então amanhã a gente tem entrevista. Hoje à tarde tem a live da Convex. Amanhã eu tenho a entrevista aqui no Morning Crypto, que eu falei no comecinho da live. Já teremos a entrevista do Victor. Amanhã
Na verdade, na quinta-feira. Quinta é feriado no Brasil, isso. Quinta-feira, eu vou bater um papo com os caras lá nos Bitcoinheiros. Lá no canal dos Bitcoinheiros. Então, quinta-feira, se eu pouco me engano, é 17h30, horário do Brasil. 17h30 no BR. Tem o bate-papo com os Bitcoinheiros. Que horas é a live da Convex? Não tenho ideia. Não tenho ideia, Luciano. A Tata que falou que ia fazer, ia preparar, organizar a live da Convex. Eu tô passando a informação. Aliás, eu tô passando a informação. Eu não sei nem se ela comunicou os caras da Convex. Ela me falou, vamos fazer uma live pra explicar pros caras? Eu falei, lógico, né? Vamos fazer a live. Ela falou que hoje ia fazer uma live. Mas eu não sei a hora. Eu imagino que vai ser aberta. Imagino, muito provavelmente é no canal do YouTube. Eu acho que é uma live aberta. E eu não tenho mais informações, não. Aí eu entrei na live aqui e tô sem informações, tá? 13 horas BR? Tá, é isso? Ela passou algum comunicado pra galera da Convex? Vocês devem ter recebido alguma coisa, sim? Deve ter passado alguma coisa aí. Mas se é isso, pode ser nesse horário. Eu acho que pode ser nesse horário. Faz sentido ter 13 horas. Tá? Cara, bitcoinheiros, os caras são geniais. Eu adoro. Aconselho quem não segue os bitcoinheiros, siga no Twitter. Tem um grupo no Discord do Bitcoin muito bacana. Os caras fazem vídeos semanais no YouTube. O BitDov tá sempre nas redes também falando com a galera. Sigam os bitcoinheiros. Sigam os bitcoinheiros. E eu vou estar lá com eles. Fico super honrado de ser convidado pelos bitcoinheiros para bater um papo. E o bate-papo, sabe sobre o que que é? Sabe sobre o que que é? Web 2 mais o Web 3. O que que dá? Vamos falar na quinta-feira com os bitcoinheiros. O que que vai dar o Web 2 mais o Web 3? E não é capitulação! Não é capitulação. Vamos parar a palhaçadinha aí de capitulação. Vocês estão muito, muito palhacitos aí. Vamos falar de Web 5. Não gosto disso de pular a 4. Ah, mas assim. Faz sentido. E vai ser na live deles, Tulio. Não, vai ser na live dos bitcoinheiros. Eu vou bater um papo com os bitcoinheiros no canal deles. Lá no canal deles, na quinta-feira. Tá? Eu acho, já falei aqui ontem. Eu acho que o Web 2 mais o Web 3 é meme. Mas meme por meme? Meme a gente só, né? A gente curte, né? Meme a gente curte. Sacanagem com o 4. Por que pular o 4? Porque os caras fizeram uma piadela na Gashiba de Web 2. Mais o Web 3, mantém a base e soma o número. Aí virou o Web 5, cara. Que é o Web 2 mais o Web 3, que é pra onde estamos indo. Né? Ó, a Bizinha colocou o link aí, tá? Tá o link aí. Então, o Web 2 mais o Web 3, mantém a base, soma os expoentes. Aqui, ó. Não tem como o CBR não gostar de meme. Pois é, cara. Então, é meme, cara. O nome Web 5 é meme. Mas é uma piadola aí, porque o Web 3... O conceito de Web 3 para a identidade digital, eu vou ser bem sincero, eu também não curto. Né? Da forma como eles estão tentando fazer em blockchain, obrigando as pessoas a pagarem FII por utilizar suas identidades. Não faz muito sentido isso na minha cabeça. Mas aquele modelo que a gente já conversou, falando sobre as pessoas serem capazes de rodar os seus próprios nodes, que vai conter seus dados pessoais, suas mensagens nas redes sociais, as suas fotos, que vai compartilhar suas coisas todas, faz muito sentido. E aí eu fui um pouquinho mais longe aqui na live. Falei, cara, eu acredito muito que os sistemas operacionais terão essas aplicações embutidas. Aí, meu amigo, fica, ó, fantástico. As pessoas vão poder rodar os seus próprios nudes, guardar os nudes consigo mesmas, né? E determinar quem pode acessar os nudes. Eu acho que é por aí. Só não queira ter seu nude roubado, né?
Aí pode ser ruim, né? De repente ter seu nude invadido, ter seu nude roubado. Aí eu acho que pode ser, sei lá, né? Aí como que você vai guardar, prover a segurança aí pros seus nudes, né? É importante. Aliás, para todo mundo, acho que vale a dica aí, né? Nudes ou nudes, mantenha, né? Mantenha a segurança aí, porque não é todo mundo que vai querer ver seu nude, né? Não é todo mundo que tá afim de ver seu nude ou seu nude. Não é todo mundo que quer ver, né? Manda só o hash dos nudes, né? Mais seguro. Pra fazer nudes tem que jogar a toalha. pra criar o seu nude no Web 5 tem que capitular, é isso? É isso, Renato? Tem que capitular pra fazer nude no Web 5? Vou falar disso com os bitcoinheiros. Vou ver se eles aprovam a ideia, se é por aí o caminho. Né? Eu mesmo, quero ver de ninguém do bloco. Pois é, eu também, pelo amor de Deus, cara. Segura esses nudes aí, mano. Guarda seus nudes com você, né? Não tem... Imagina, que desgraceira. Vamos continuar aqui, ó. Último tópico. Guarda seus nudes em plataforma tipo a Rivi, que faz armazenamento em nuvem publicamente, né, o padrinho? Que desgraça, né? Onde que eu conecto meu node pra ver o Ed na sauna? Meu amigo, tá safe, não tem risco, não existe lugar pra você conectar esse seu nó velho aí, né? Vamos lá falar de crimes na interwebs. Como se a gente não tivesse falado de crime até agora, né? O que tá acontecendo aí no nosso ecossistema, como se tivesse falado de uma porrada de crime até o momento, né? Vamos lá falar de crimes real. Olha só, saiu um relatório da CipherTrace. Esse relatório é muito legal. É um relatório novo e é muito importante a gente poder acompanhar os últimos números sobre golpes, crimes cometidos na internet e tal. Então os caras fazem o relatório aqui. CipherTrace, só lembrando, foi adquirida pela Mastercard no ano passado. CipherTrace se tornou uma empresa da Mastercard. E começou agora a fazer relatórios aí de segurança. O QR Code já está na tela. Eles trazem números que desde... Cadê aqui, ó? 3,5% de transações ilícitas em criptomoedas em 2019 teriam sido feitas sem atividades isoladas aí, né? Coisas isoladas. Mas houve um crescimento no uso de criptomoedas absurdo, de 1.456% desde janeiro de 2019 até 31 de março de 2022. É um crescimento, 1.456%, vamos combinar que é relativamente alto, né? Esse crescimento. E aí, cara, eu vou ter que achar agora onde... Aqui, ó, essa parte é a mais importante. Putz, será que eu consigo traduzir? Deixa eu ver se eu consigo falar pro Marcelo traduzir. Vamos tentar fazer uma gambota aqui, ó. Será que rola? Nossa, peraí, não é o link dos bitcoinheiros, eu quero o texto. Cara, perdi, tá aqui. Copia. Cara, vou fazer uma gambiarra, vamos ver se eu consigo trazer o Ricardo. Ricardo, agora vai. Embora a atividade ilícita de criptomoeda em 2021 seja um valor em dólar muito maior em relação aos anos anteriores, é importante notar que continua a diminuir como uma porcentagem da atividade geral. Isso é mais importante, cara. Estima a porcentagem total para 2020. Presta atenção. A atividade ilícita foi entre 0,10% e 0,15% do total 2021. Atividade de criptomoeda em comparação com entre 0,62% e 0,65% de atividade geral de criptomoeda em 2020. No entanto, mudanças na atividade ilícita características foram notadas ano após ano. As principais tendências identificadas neste relatório para 2021 e até o ano de 2022 são... Olha só, aumento dos hacks e fraudes no DeFi.
DeFi e NFTs como um meio aí, um esquema de lavagem de dinheiro. A próxima geração dos serviços de mixers. Ransomware, né, extorsão. A evolução das regulações em geral, né, evolução do desenvolvimento das regulações e rollout das regulações. E as sanções relacionadas a criptomoedas. Essas são as principais tendências que eles veem aí para esse ano, né? Eu acredito que até o início do ano que vem. Mas a parte mais importante está aqui. A CipherTrace estima que o total de atividades ilícitas em 2021, o outro relatório que a gente viu, era de 2020. Esse aqui é 2021. 0,10% a 0,15%. Do total de atividades de transações de criptomoedas. Comparado com 2020, a CipherTrace calculava entre 0,62% a 0,65%. E isso caiu, por incrível que pareça. Então a gente tem um crescimento de mercado muito considerável. E a atividade criminosa, a atividade ilícita, considerada ilícita dentro do nosso ecossistema, não acompanhou diretamente o crescimento do nosso mercado. Ela caiu. Cara, isso é um indício muito positivo de que as coisas estão começando a se ajeitar. E elas estão se ajeitando sem regulações explícitas. Não é? Porque a gente vê os caras reclamando de regulação lá na Ripple, reclamando com SEC e tal. Bom dia, Joseira. Bom dia. Bom dia. Chegou já nos Satoshitos. Pois é. Então tá aí. Eu acho que esse foi um ponto bem positivo desse relatório. É o principal ponto do relatório, tá? O resto, de forma descentralizada, isso foi definido, foi autorregulado. De maneira descentralizada. Tem outros dados interessantes aqui, ó. A polícia, o FBI, CIA, as polícias aí, dos países conseguiram aí prender, confiscar, né? Pegar de volta o equivalente a 3,5 bilhões de dólares em criptomoedas. E aí eles começam a falar dos maiores hacks, né? Eles falam aqui de um ranking de hacks. Então começa com X-Infinity, Polynetwork, Wormhole, Page Network, Compound, Vulkan, Forged, Cream Finance, BadgerDAO, EasyFi e PancakeBunny. A gente repassou a maioria delas aqui na live já, né? Volume das chains. Os caras passam por quantidade em dólares enviados para wallets Ethereum sancionadas. Wallets que não deveriam estar recebendo valores. Estão recebendo na casa de 9 milhões de dólares por dia. Nossa, mano, é assim que vocês recebem o Joseira? Olha lá. Mano, eu sabia que não podia vir coisa boa. Que influencer sou eu se eu não consigo influenciar as pessoas a fazerem a coisa certa? Os caras só fazem coisa errada. E aí eu vou deixar anti-influencer lá. Eu vou deixar anti-influencer no perfil do Twitter, tá? Vai ficar. Ó, o padrinho falou, baita notícia. E o hacker da Bitfinex, Ed? Foram devolvidos os BTCs para exchange? Ainda não. Ainda não. Encontraram, pegaram, mas os Bitcoin voltar para exchange ainda não. E eu acredito que tem um processo. A gente viu aqui na live que, embora o governo consiga pegar de volta, resgatar essas coisas oriundas de crime, né? Por exemplo, o Bitcoin roubado da Bitfinex. É o padrinho, eles não têm a obrigação de devolver para a Bitfinex, sabia? Na lei americana, de acordo com o que a gente leu aqui na live, a gente viu um documento explicando. Ele é dividido entre o Departamento do Tesouro, então fica uma porcentagem do que foi resgatado. Uma porcentagem fica com a polícia, uma porcentagem fica com a agência X e uma porcentagem fica com o Tesouro. E que, eventualmente, mediante acordo, a polícia americana pode ser que devolva para a própria pessoa.
Mas tem um processo aí para fazer essa devolução. Então, quando tem o roubo, eu não sabia disso. Eu não sabia. Descobri lendo uns documentos aí do norte-americano. É de recomendar, Shiba, é estratégico. A pessoa da All-in perde tudo e começa do jeito certo. Depois, no final, tudo é bom para o Bitcoin. Ah, mas podia, não precisava perder, né? Recomendar a Shiba estratégico. Primeiro que eu não recomendo. Segundo que não, cara. Não precisa tomar a porrada dessa na orelha logo de cara. Né? Não precisa. Então, mediante acordo, pode ser que a polícia americana devolva. Eu acho que é por isso que tá demorando o processo lá para devolver, ou pelo menos não teve notícia, porque pode ser que a coisa não esteja andando rápido lá, é o padrinho. Porque não é obrigação do governo americano e as polícias devolverem os ativos que são recuperados aí de roubo. Não é obrigação. Eles podem fazer leilão, se eles quiserem. Então, qualquer ativo. E aí, eles estão fazendo isso com criptomoeda agora. Né? Nossa, o miojo. Tá banido o miojo. Alguém bane o miojo pra mim aí. É de Capitu Índio chibalando. Porra, velho. Que imagem do capeta essa que você gerou na minha mente agora. As vozes da minha mente aqui estão todas gritando, cara. Rodrigo Said, obrigado pelos 11 meses. Viu? Você mandou aí... Fez o resub aí a 30 minutos, eu não tinha visto. Obrigado, viu? Valeu pela força. Valeu. Ferpulp também. 13 meses, Ferpulp. 13 meses, cara. Obrigado pelos 13 meses. Tamo junto. Valeu pelos 13 meses. Então eles continuam aqui no relatório listando. Hack de smart contract, flash loan attack, rug pull. DeFi, quantos, né? Phishing, ransomware. Aí eles falam aqui os esquemas de lavagem de dinheiro utilizando NFT, wash trade, serviços de mixers e tal. E aí fala para onde estão indo as regulações. Inclusive, eles trazem as listas de alguns países aqui que estão trabalhando em regulação. Inclusive, o nosso BR aparece aqui na lista. Que os nossos deputados propuseram um projeto de lei agora em fevereiro de 2022 para estabelecer uma base para começar a regular o mercado de criptomoedas. Tá? Fazer o Dali gerar essa imagem. Pois é, Matheus Vitor, pode pôr lá, mano. Pode pôr lá que essa imagem é muito desgramenta, cara. Bom dia, amigo Veia, bom dia. Tá, galera, ó, tem alguns assuntos aqui que eu vou pular. A stablecoin, eu vou trazer depois, receba, amanhã. Obrigado pelos bits, valeu pelos bits. Vou falar rapidamente, mas é spoiler de amanhã, tá? Isso eu vou comentar depois do bate-papo com o Victor. Tem uns cientistas que escreveram um paper de como transportar energia utilizando blockchain com tokens. A emissão é feita pela criação de energia e depois o cara consegue resgatar a energia quando ele recupera o token é queimado. Como? Não sei ainda. Pretendo buscar mais informações e descobrir. Óbvio que eu quero ler o paper dos caras, né? É óbvio que... Né, eu quero entender o que os caras estão fazendo. É uma parada. Energia gerada é gerado um token. E aí, quando o token é queimado, a energia é liberada. Que porra é essa que esses caras estão fazendo? Que bruxaria é essa que esses caras estão fazendo? Né? Pra mim, isso é bruxaria. Isso é coisa de Dani Morales com Kim. Isso é bruxaria, cara. É bruxaria, certeza. Certeza. Né? É bruxaria, certeza. Isso chama BTC, mas Cyberpunk, a questão que os caras estão falando é que é transporte de energia elétrica de verdade. Não é que você compra a energia elétrica. Então, a questão que os caras estão falando aqui não é que você compra a energia elétrica. Eles dizem, fizeram um paper que dizem que o paper passou por peer review e que esta criptomoeda libera a energia quando ela é queimada.
ela está sendo utilizada para armazenamento de energia em blockchain e não é como o Bitcoin, que você vende e compra energia. Não é isso. Os caras estão falando, inclusive, que para gerar, você poderia utilizar esse método para gerar a moeda onde a energia é mais barata. E aí, quando você queima ela em lugar mais caro, você está utilizando energia elétrica no lugar mais caro com a energia que você gerou no lugar mais barato. E aí você guarda ela em blockchain com token. Para mim, isso é bruxaria. Até eu ler o paper e entender o que esses caras estão inventando, porque isso é o que saiu para a mídia. A gente sabe que tem uma distância cavalar entre o que é o que está na mídia e qual é a real aí do projeto, né? Eu preciso ler o paper. Cadê? Ó. Tá aqui, ó. As informações. Deixa eu pôr o QR Code. Falando, eu não li o paper. Diz que o documento tá aqui. E aí os caras vão explicando... Não, ixi, errei. Isso aqui era um metaverso que eu ia mostrar pra vocês. Não é isso. Cadê? Perdi. Perdi. Não é esse. Esse aqui é outra coisa. Isso aqui é outra coisa que eu ia falar. Mas já que entrei, ZedRun está lançando o metaverso. E é um metaverso que vai ter storytelling criado pelos usuários. Também não sei qual é que é. Quero entrar. Eu até tentei entrar, mas para entrar no Human Park, quando você conecta a sua wallet, ele deixa você fazer download. E aí tem que instalar. Eu até tentei começar o instalador aqui na máquina da live, mas ele já falou que precisa daquelas lib Visual Basic de 2000 e Guaraná com rolha que nem tenho no computador. Então eu não instalei, com medo, não quero estragar a live. Aí eu instalo uma parada aí, me quebra a live, e aí? Né? Pega essas bibliotecas malucas aí, me quebra a live. Então eu não instalei. Mas tá aí Human Park, metaverso criado pela galera do ZedRun, onde as pessoas criariam suas histórias em conjunto dentro desse metaverso. Tá aí, tá? Tá aí. Essa é uma. Agora deixa eu pegar o paper dos carinha lá do bagulho de energia. Tá aqui, ó. É esse. E aí os caras estão fazendo... Aí esses caras aqui fazem a parada explicando como que é feita a conversão, ó. Electricity Backed Stablecoin. Mano, é uma e-stablecoin baseada no, na eletricidade. Não sei. Preciso ler. Tá o QR Code na tela, vou ler. É um paper bastante extenso, como vocês podem ver. Mas dizem que ele passou por peer review. E aí? Né? Você queima e dá choque. Deve ser... Imagina, cara. Você vai lá, queima e fica dando choquinhos. Você toma um choquinho, né? Que porra, mano. Que ideia, né? Isso tornaria estocar vento possível? É uma possibilidade, viu, Renato? Eu só preciso descobrir, cara. Eu tô falando só. Eu não li. Eu só tô aqui o que falaram, né? Saiu na mídia. E eu realmente só vou trazer mais informações sobre ela depois que eu ler. Eu trouxe só o que tá na mídia. Tá? É uma maneira diferente do Bitcoin de estocar energia elétrica. É, cara, eu tô super curioso, porque isso pra mim é bruxaria. Novo método de fio terra. Pô, vai saber, né? Vai saber. Agora vai ser criado o Meshiba, né? É. Electricity Shiba. Stablecoin. Ah, possivelmente, Depaiva. Como os caras ficam surfando nos hype aí das novidades que a galera lança no mercado,
Logo mais vão falar que Shiba para estocar energia elétrica. Não duvido de sair uma dessa aí no Shiba verso dos malucos lá. Vai saber, mano. Vai saber. Tá? Difícil é garantir a paridade de energia utilizada com a moeda. Então, cara, os caras, Renato, eles falaram que foi peer review, cara. Passou por outros caras que aprovaram o maldito do paper. Isso me deixou tão encasquetado da possibilidade... Como que isso funciona? Eu tô maluco pra ler, eu quero ler. Vou estar guardado aqui. Eu vou ler, eu vou trazer pra vocês no detalhe depois, tá? Então... Acho que caminhando pro final, já falei de Zed Run, já falei de Metaverso. Lançou ontem, tá? O Metaverso do Zed Run. Lançou ontem. Eu vou testar depois na máquina de live, na máquina de game, no outro Windows, pra não correr o risco de quebrar aqui. Eu não sei qual é que é. Vou instalar lá, que lá eu posso formatar, né? Lá eu formato, beleza, não perco nada. Só instalo os jogos de novo, beleza. A da live aqui nem ferrando, né? Não vou conseguir, Lunes. Eu não vou conseguir dormir sem ler essa parada. E tem um segundo paper que eu tenho que ler ainda hoje. Né? Tenho que dar conta. Bom, então, caminhando para os finalmente, ontem falamos de inteligência artificial. Quero compartilhar com vocês dois achados aqui do DALL-E 2 que eu achei fantásticos. Os caras mandaram lá no DALL-E 2. Bitcoin on the road in trash on fire. Abandoned city. Nighttime. Photography. O que os caras fizeram, mano? Se liga. Uma foto feita do Bitcoin pegando fogo, jogado no chão como lixo, numa cidade abandonada, à noite, fotografia. Olha o que saiu. Maravilhoso, né? Esse é o DALL-E 2, né? DALL-E 2. E tem uma outra que eu vi aqui também. Espera aí, essa. Cara, a outra eu perdi. Sigam aí, vocês querem ver umas fotos da hora? DALL-E 2 Pix. Ah, essa. Olha o que os caras fizeram. Essa aqui o Balotinho vai ficar maluco. Siri Cascudo. Como Bob Esponja, com um swirl, né, um motion, meme, como um render 3D, com detalhes de 4K. E mandou isso lá pro bagulho. Se liga nessa primeira e nessa outra aqui, cara. Isso aqui é depois de comprar a Shiba, né, o cidadão fica assim, deixa eu tirar minha foto aqui, ó. Tô estragando, cadê, ó? Se liga nisso. Olha essa aqui. Olha a primeira. Ô Balotim. Agora você tem que se preocupar de verdade, cara. Né? Cara, olha isso, mano. Essas duas aqui pra mim ficaram sensacionais. Tá de brincadeira o que esse negócio tá fazendo, cara. Mas vamos lá para nossa corrida de cavalinho. E aí chegamos no nosso Shitcoin Horse Racing do episódio 246 do Morning Crypto. Para se inscrever e poder participar, é só escrever cavalinho no chat. Para poder escolher qual criptomoeda, shitcoin, memecoin, bitcoin ou qualquer outra coisa que tem aí nos top 100 do CoinMarketCap, escolher para correr com o seu cavalinho, para pilotar o seu cavalinho. Tô abrindo já qual shitcoin ganha a corrida. A corrida vai ser épica hoje. Vai ser épica. Vai ser. Então... Mano, hoje o bicho vai pegar feio, né? Vai pegar feio. Lembrando que os cavalinhos têm seu comportamento alterado pela variação da criptomoeda que você escolheu. Aí em 1 hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias e 60 dias.
aleatoriamente. Então, mesmo que tenham quatro cavalinhos correndo com o Bitcoin, é muito difícil prever quem vai ganhar, né? Então, vamos lá, ó, vamos lá. Quem será o primeiro a escolher o cavalinho? A corrida é um capítulo à parte na Live. A corrida é um capítulo à parte na Live. Abrimos um novo capítulo, que é a Shitcoin Horse Racing, aqui no Morning Crypto. Vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher. Qual criptomoeda vai correr? Ferpup, o cara que deu uns 13 meses aí. 13 meses, Ferpup. Ó, tem arte de Balotinha aí, hein? Estou vendo arte do senhor doutor Balotinha aí. XTZ, Ferpup. XTZ. Então vamos de XTZ aqui, ó. Ferpup pilotará o cavalo branco montado por XTZ. Quem será o próximo? Teus, é tu mesmo. Qual criptomoeda vai montar o teu cavalinho azul aí, Teus? É um Teu, né? Fala pra nós. Algorand. Então, o cavalinho azul vai ser montado pela Algo. Vamos mais um aí. Ai, esse Nagashiba. Escolhi o Nagashiba. Vou pôr aqui só pra falar que eu pus, tá? Mas Nagashiba é você. Você já tem o tempo aí, já manda qual é a sua criptomoeda. Vacilei, escorreguei o dedo, bati no botão aqui. Nagashiba é tu, cara. Qual criptomoeda vai pilotar o teu cavalinho, Nagashiba? Ada. O cavalinho verde do Nagashiba vai ser montado pela Ada. E o último cavalinho será pilotado por qual criptomoeda? Mas é ele mesmo, nosso bote querido Tufo Albuquerque. É, melhor escorregar aqui do que na sauna, né? É, pode ser perigoso. Éter. Então, o cavalinho marrom do Tuco, o cavalo caramelo, vai ser pilotado aí pela criptomoeda Ether. Já estão abertas aí as apostas. Então, olha só. Cadê aqui, ó? Você pode apostar no cavalinho branco da XTZ, escrevendo aí no chat, exclamação bet branco, e colocando a quantidade de bloquitos que você quer apostar. Você pode apostar no cavalinho azul, que vai ser montado pela Algorand, utilizando exclamação bet azul. Você pode apostar no cavalinho verde da Ada, com exclamação bet verde, e a quantidade de criptomoedas. Ou então, apostar no cavalinho caramelo. Aí, exclamação bet marrom, e a quantidade de bloquitos que você quer apostar aí na corrida, tá? Então, sem mais delongas, vamos descobrir aí qual criptomoeda, qual cavalinho vence a corrida. E é dada a largada. Cavalinho azul do Algorand dispara na frente aí, seguido por Ada. Mas Ada passa à frente do Algorand aí logo na primeira curva. E vem aí o Ether na corrida, tentando diminuir a distância. E Algorand vai passando Ada de novo. E Ada vai ficando para trás em segundo lugar. Mas vai buscando. Uma corrida acirrada essa entre Algorand e Ada. É Algorand, é Ada, é Algorand, é Ada. Quem passa primeiro na primeira volta? E Ada passa a primeira volta aí, ó. Fechei as apostas. Cavalinho verde aí da Ada está na frente. O Algorand quebrou a pata pelo jeito na corrida. É ultrapassado pelo cavalinho marrom do Ether. É ultrapassado também por XTZ, que passa Ether e passa segundo lugar. Ada vai à frente, mas o cavalinho branco da XTZ vai diminuindo a distância. Vai, cavalinho, empurra! Nossa, mano, acabou o gás da Ada. Cavalinho da Ada não consegue mais correr, torceu a pata, quebrou a pata, deram um tiro no cavalinho da Ada, ou da Algorand. E lá vai Ada em primeiro lugar, na volta final. Parece que Ether quer chegar, mas não sei se pega mais. Não pega mais. Ether disparou e cansou, cara. E vai XTZ tentando pegar a segunda posição aí.
Mas não vai chegar. Primeiro lugar é da Ada. Ada levou o primeiro lugar. Segundo lugar, aparentemente, é do Éter. Terceiro lugar, do Cavalinho Branco da XTZ, mas vai perder posição pro Algorand. Tava super acirrada. O que, que foi? Deram Red Bull pro Cavalinho do Algorand? Deram Red Bull aí. Cavalinho do Algorand chega em terceiro lugar. E a última posição para o Cavalinho Branco da XTZ. Primeira vez que ganho no Cavalinho. Pois é. Cavalinho Verde da Ada ganhou. Olha lá. 65%. 65% apostou que seria o Cavalinho Verde da Ada. Então, ó, tá pago. Tá pago. Paga marreco, passem os seus bloquitos aí. Galera da... Nossa, mas ficou no quase também, né? Vamos combinar que deu sorte? A Ada que deu uma quebrada na perna aí no momento aí, ficou pra trás, mas, pô, tava nariz a nariz, pô. Né? Até o final da primeira volta ali, tava difícil. Depois teve um monte de troca de posição aí. Cara, e eu já vou abrir aqui, ó, as apostas, então. A gente tava falando de Tron, né? USDD. Dessa vez, a gente vai fazer aqui, ó, a variação, já que estamos nesse mercado triste, sonolento. Sonolento não, né? Tá triste, porque, mano, tá rancoroso, né? Vamos fazer a variação da USDD? A variação da USDD estará positiva ou negativa no próximo programa. Tá feito aí. Ah, tá aberto. E vamos lá pro nosso sorteio de Satoshis. Tá? Para participar do sorteio de Satoshis, basta escrever Satoshitos no chat. Lembrando que tem que estar presente no chat aí na hora do sorteio, né? Então escreveu Satoshitos, você está inscrito no sorteio de Satoshis do episódio 246. Tem mais 45 segundos para você escrever Satoshitos no chat, se quiser concorrer aí aos Satoshizinhos da live de hoje. Lembrando que em momentos como esse, é muito importante você guardar seus Satoshizinhos, acumular Satoshizinhos e vai guardando. Vai guardando. Vai guardando. Tá? Últimos instantes, então. Vamos aí para 10 segundos para você escrever Satoshitos no chat. Se você quiser participar do sorteio de Satoshis do episódio 246 do Morning Crypto. E é 3. É 2. É 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do episódio de hoje? De Paiva! É ele! Parabéns, Paiva! Parabéns, meu caro! Parabéns! Renovou a sub hoje e deu sorte, hein? Renovou a sub hoje e deu sorte, né, Paiva? Eu vou te mandar aí no PVT, por sussurro. Eu vou te mandar já. O seu Satoshi, lembra que você pode sacar eles através da Lightning Network. E aí você pode usar uma wallet como a Zibd, zbd.gg. Cadê aqui, ó? O Paiva. O Paiva capitulou no sorteio hoje? Que capitulou nada, mano. Tá virando muita palhaçadinha essa história de capitular. Parabéns, meu caro. E já vou mandar também pra ti os seus bloquitos. Aqui, ó. Cadê? Serão 4.492. Em sua vida. Feito, Paiva. Já mandei seus bloquitos. Já mandei, ixi, ó, tá quebrado aqui o meu tradutor automático. Mas beleza, também não tava na tela, né? Não tem problema. Então já mandei seus bloquitos, já mandei seus satoshis. Não deixa de sacar lá, porque, cara, é satoshi, cara. É Bitcoin, né? Bitcoin você guarda. Nesses momentos em que o mercado tá triste, né? Tá lá,
parecendo que tá sangrando, né? Passar a faca no mercado cripto. Já tá na wallet, ligeiraço, ligeiraço. Muito bom, Paiva. É assim que faz, cara. É assim que faz. Então, galera, ó, mais tarde hoje, em algum momento do dia, que eu não sei qual é exatamente, provavelmente foi passado um comunicado aí pra galera da própria Convex, vai ter uma live com o pessoal da Convex em algum canal deles, em algum momento durante o dia. Quem quiser assistir tem que se informar. Eu vou sair da live e vou descobrir. Eu mando lá no Discord, tá? Eu vou descobrir. Eu vou fechando a live, fechando as coisas aqui, eu vou lá no Discord, descubro e mando pra vocês. Então essa aí, beleza. Amanhã, live especial entrevistado Victor Telling. Esse cara, ele tá desenvolvendo aí... É acento circunflexo DI. O que é capitulação, Ed? Ed, é acento circunflexo DI. Pô, essa, mano. O que é capitulação, Ed? Já falei, capitulação é botar capítulo em texto. É isso. Eu faço isso toda semana quando eu escrevo lá os reports sobre sumas criptos lá pra Convex. Toda semana. Eu faço. Meus reports todos são capitulados. Todos são capitulados, né? Então, amanhã, entrevista amanhã com Victor Telling. Amanhã o Victor Telling. Vai estar Telling the News por aqui? Telling the News. O que, que o Balotinho tentou falar? Victor Star Telling. Nossa, essa aí se deu uma forçada, né, Balotinho? Já foi melhor. Mas eu peguei. Vai, né? Virar Morning Chapter. Boa! Vamos trocar o nome do programa para Morning Chapter. Pode ser também. Pode ser, né? Pode ser Chapter Crypto, né? Pode ser Morning Chapter Crypto. Vou achar esse nome. Vai virar. Então amanhã, bate-papo com o Victor Telling aqui sobre esse protocolo, esse sistema descentralizado de verificação formal de smart contracts para fazer com que smart contracts não tenham mais bugs. Eles possam ser verificados antes da publicação. Cara, é genial o que esse cara tá fazendo. Vai lá, influencer. Vai lá, influencer. Agora eu sou influencer, né? Agora eu sou anti-influencer, né? Agora eu sou anti-influencer. Real, real. Então, falando sobre verificação formal de smart contracts e o sistema que ele tá desenvolvendo. Que, cara, na boa, o Kind é maravilhoso, o projeto dele. A gente vai ver sobre isso. O que, que ele tá aprontando? Brazuca. Ele era core dev do Ethereum. O cara sabe fazer as paradas. Vamos ver como que ele tá aprontando. Eu acho que pode ser muito legal e ajudar a divulgar, né, esse tipo de trabalho feito por brasileiro e aonde a gente pode chegar. A gente não tem tanto hack de smart contracts por aí. De repente, será que a solução dele, a gente vai ter pode dar uma melhorada? A Cardano tenta fazer verificação formal, tá? Cardano tenta, mas não é como a que ele tá fazendo. A gente vai ver o que esse cara tá aprontando? É melhor que o tipo de verificação formal que a Cardano se propõe a fazer. Só isso que eu digo, né? É nesse ponto. E aí, padrinho, obrigado pela live, todo o conhecimento transmitido. Eu que agradeço vocês aqui, galera. Fiquem em paz aí. E na quinta-feira, teremos... Ah, é... Atenção, Bitcoinheiros. Isso, eu tô tentando puxar. Não garanti nada. Só promete. Boa, pelo menos você é transparente. Não tem coisa mais transparente do que o WB400. Ele promete. Não precisa garantir, né? Assim que o mercado funciona. A galera só promete, né? Se vai entregar depois, é outra história. O que vai acontecer depois, vai saber, né? Ah, não, Tuco. Tem bastante desenvolvimento interessante lá. Os Core Dev, vou te falar. Faz um... Cara, os caras dão um trampo legal lá. É que assim, tem o Core Dev de Elite e tem os Core Dev da, né? Tem os Core Dev aqui do nosso nível aqui, né? O Victor, ele não era Core Dev do lançamento do Ethereum, o cara que recebeu lá o desenvolvimento inicial do Ethereum. Ele participou do desenvolvimento do Ethereum durante muito tempo. Acho que vai voltar, hein? Acho que tá de volta aí. Tá de volta, não tá?
Voltou aí, voltou, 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 voltou. Então, link do Discord, Diego, exclamação Discord no chat, exclamação Discord no chat, o bot navegante vai te dar o link imediatamente, tá? É, então é isso, amanhã, hoje tem o bate-papo com o pessoal da Convex mais tarde. Amanhã, entrevista do Vitor Telling. Quinta-feira, bate-papo com os bitcoinheiros sobre essa história aí de Web 2 mais Web 3. Onde estamos indo? Para onde estamos indo? O que acontecerá? Cara, quem conhece os bitcoinheiros sabe que vai ser uma coisa bacana, bacana de verdade. E eu fico super honrado ter sido convidado por eles. Então vambora, que tem mais hoje, tem mais coisa hoje. A Web 5 do Jack, essa mesma, Paiva. Vai ser na quinta-feira, feriado, às 5h30, horário do Brasil, no canal aí dos Bitcoinheiros, tá? Então, essa já tem o horário. Amanhã, Vitor Telling, na nossa live, a partir das 8 horas, aqui. É, hoje, da Convex, eu não sei o horário ainda. É, vou descobrir assim que fechar a live. E de quinta-feira, é feriado no Brasil, mas é às 5h30, horário do Brasil, no canal dos Bitcoinheiros, tá? Agora eu sou influencer, né? Eu consegui o hater. Tava esperando aqui, falei tanto, cara, que eu precisava de um hater pra virar influencer, que todo influencer tinha hater. Fiquei mó feliz, cara. Vamos ver qual que é o próximo agora. Tem que dobrar a meta, né? Tem que dobrar a meta. Acho que agora tem que ter o cancelamento. Vamos ver como... O que eu vou fazer pra conseguir o cancelamento? Porque, cara, na boa, eu nem me esforcei tanto assim pra conseguir um hater. Mas o cancelamento agora, putz, essa... Preciso pensar direitinho o que eu vou precisar pra conseguir, né? Assim, aí eu acho que é fama, é consagração da fama, né? É, não foi muito forte, assim, pra eu ter o hater. Não sei nem, foi moral, né? O meu virar influencer. Cancelado por não ter ido na sauna. Falar mal de BBB. Boa ideia também, pai. Essa funciona. Cancelado por não ter ido na sauna, cancelado pelo governo aqui, né? A galera do governo me cancela. Então é isso, galera, eu me vou. Voltamos amanhã com a bate-papo com o Vitor Telling. Acho que vocês vão adorar. Pelo menos você vai ter uma ideia. Existem coisas, seres pensantes, muito pensantes, fazendo coisas interessantes para o nosso mercado. E brazuca ainda, hein? Brazuca, a gente tem que prestigiar esses caras. Né, a galera acha que só quem faz coisa boa tá lá fora? Não, tem um monte de brasileiro muito bom aí nesse ecossistema fazendo coisa boa. E a gente tem que privilegiar, aí prestigiar, não privilegiar, mas prestigiar esse pessoal, porque a gente precisa dar luz a esses projetos aqui dos falantes de língua portuguesa. Né, tamo junto, galera, conta com a gente. Então é isso, se cuidem. Lembre-se que ainda estamos numa pandemia, infelizmente. Juízo aí com seus investimentos, né? Juízo. Falo isso todo dia, juízo. A gente se vê amanhã, galera. Amo vocês, até mais e tchau.